Bom dia a todos. Nós vamos dar início ao nosso fórum e agradecemos desde já a vossa presença. Não vou alongar aqui com as apresentações, porque teremos muito tempo para conversar durante o dia, mas vou começar por dar a palavra à Catarina Azevedo, da Inova Mais, que é uma das entidades parceiras na organização deste fórum, e depois passarei a palavra também aos restantes membros da mesa, ao Sr. Presidente da Câmara Municipal de Matosinhos e ao Itel Berto Costa, que vai representar ou o projeto iPhone. Vou dar então a palavra à Catarina Azevedo para iniciarmos a sessão. Muito obrigada pela vossa participação. Obrigada. Grandíssimo Sr. Presidente da Câmara Municipal de Matosinhos, o Catarina Pinto, Excelentíssimo Sr. Doutor Alberto Costa e colegas da Iniciativa AEL do RAP, Excelentíssima Doutora Ana Laroca, estimados oradores, moderadores e participantes. Em nome da Inova Mais e no nome pessoal, gostaria, antes de mais, de vos dar boas-vindas a este Fórum da Revolução da Aprendizagem, onde debateremos as competências para o futuro da educação, não só em Portugal, mas também na Europa. Mas o futuro faz-se hoje e cabe a cada um de nós dar o nosso contributo para um futuro melhor. Há muito debate sobre esta temática e, para o nosso entender, pode ser resumida com algumas palavras-chave, como educação inovadora, inclusiva, em comunidade e aprendente. Todas estas palavras, no seu conjunto, revolucionam o conceito de aprendizagem que vamos debater hoje. E todas elas também agregam se em torno de uma ideia comum, que a aprendizagem deve ser dinâmica, inclusiva e, acima de tudo, deve ser evolutiva. E também achamos que deve unir todos os indivíduos, desde professores a alunos, para criar realmente umas verdadeiras comunidades de aprendizagem, onde juntos possam debater sobre práticas do passado e do presente e delinear as ações para o futuro. Ao longo do dia de hoje, vamos ouvir vários especialistas a falar sobre aprendizagem, educação, aprendizagem ao longo da vida, com visão para o futuro. Vamos debater vários aspectos desta temática, formação ao longo da vida, conhecer e refletir sobre projetos que apresentam e representam boas práticas de inovação educativa. Vamos analisar atores, políticas e comunidades que farão avançar este domínio. Vamos discutir os caminhos já trilhados e aqueles que ainda temos para percorrer. Inclusivamente, este fórum, na sua sessão de encerramento, vai dedicar um painel de reflexão às crianças e jovens, para que possam eles próprios refletir sobre a escola que eles mesmos gostariam de ter. Vamos, nas sessões paralelas, de manhã e de tarde, discutir vários aspectos desta temática. A Inova Mais organizou este evento com muito entusiasmo, dedicação e orgulho. E eu pessoalmente, sinceramente, acho e espero que este programa interessante que temos para vos oferecer hoje contribuirá para muita evolução e revolução da aprendizagem em Portugal. Desejo a todos um excelente dia de trabalho, com produtivas discussões e debates sobre esta temática, sobre algo que é tão precioso para nós e para os nossos jovens. Muito obrigada. Aqui para o Sr. Presidente da Câmara, ter o privilégio de fechar, depois de nos ouvir, para cima. Não me chorei, só achar. Só achar. Bem, então, da nossa parte, a APG é um privilégio realmente estar a trabalhar com duas empresas, duas organizações
que no Norte são exemplares e que são exemplares para todo o país. E este seminário é uma evidência do que se pode fazer. Portanto, para a nossa associação, é um privilégio estar convosco. E depois, para um tema que vocês, se calhar, não me conhecem, ou não me conhecem muito bem, mas sabem que cada vez que me falam em aprendizagem, cada vez que me falam em revolução, não em educação, não em formação, mas quando falam na palavra aprendizagem, o sino toca. E eu espero que hoje, durante o dia, seja esse o tópico, porque o fundamental não é ensinar. Ensinar é apenas um processo. O processo de aprendermos, esse é que nos interessa fundamentalmente. Como é que nós melhoramos as competências das nossas pessoas para que todos, sejam capazes de aprender ao longo da vida. E este é outro conceito que hoje vamos trabalhar e que nós esperamos realmente partilhar convosco para que nós possamos trilhar este caminho juntos. Criar uma visão em Portugal sobre a aprendizagem ao longo da vida. Vamos ter também aqui alguns representantes das nossas agências, das nossas instituições. Nós temos trabalhado, lutado com a ANCAP, com o Gonçalo Schuff, com o Instituto de Emprego, principalmente com o Jorge Gaspar, para que as coisas se alterem, se modifiquem, neste sentido da consistência do que é aprender ao longo da vida. E para nós, e para a Comissão Europeia, felizmente, estas novas prioridades que agora estão à disposição de todos, aprender começa no berço e termina antes de irmos para o mundo. Isto é que é aprendizagem ao longo da vida. Não é educação no momento da escola, não é formação depois de sairmos da universidade e não é formação de vez em quando, cumprindo 35 horas ao longo do ano, obrigatoriamente. Não, é um ato pessoal. Um ato pessoal que nós temos capacidade de facilitar. Então, esta questão tem sido central para nós e agora transpomos para o lado europeu para trazer aqui uma ideia de que vale a pena esta luta. Porque a nível europeu, nesta área, isto é importante para passarmos a ideia para os nossos MPs, os nossos deputados no Parlamento Europeu, que depois de uma grande guerra ainda não conseguimos um, seja do partido for, que consiga estar nos grupos de trabalho preocupados com a educação, formação e aprendizagem ao longo da vida. Apesar de constantemente dizermos que é preciso que a educação realmente seja a luz que ilumina todos. Mas quando chega ao terreno do concreto, eles não estão presentes. A gente não desiste. E tanto não desistimos que a semana passada houve mais uma conferência em que foram, pela primeira vez, criado o Interest Group on Long Life Learning, com os deputados dos diversos partidos com assento no Parlamento Europeu. Esta é a primeira grande mudança que nós conseguimos e que resulta muito do esforço dos portugueses que estão lá, que não se mostram, mas dos portugueses que estão nas redes. A Inova Mais e a Avances têm feito este esforço. Ainda não chegou a Susana, daqui a bocadinho está aí, da Carigma, e que agora foi eleita vice-presidente da Associação para a Educação de Adultos, a nível europeu, e é isto que nós precisamos. Nós temos para dar muita coisa, muitas experiências, muita prática, muito trabalho no terreno sobre estas questões da aprendizagem ao longo da vida. E dou-vos um exemplo, que é a questão fundamental da validação das aprendizagens informais e não formais e das respectivas competências que está em cima da mesa e onde Portugal desempenha constantemente, pelo seu exemplo, muitas vezes esquecido aqui, mas sempre lembrado na Comissão Europeia, em todas as conferências e em todos os atos em que nós estamos presentes. Portanto, é isto que eu venho aqui dizer, com os meus colegas, que mais uma vez se deslocam, que estaremos disponíveis, até onde for possível, para estarmos e até terminar o projeto, que depois o Luís Caradejo fará uma informaçãozinha um bocadinho mais descritiva, mas que tem uma ambição desde o princípio. Estamos aqui
sempre disponíveis para continuar a alargar e a receber todos os impulsos e colaborações que nos queiram dar, quer à nossa associação, porque é isso que nós fazemos, quer às redes em que nós estamos a trabalhar. Redes colaborativas. Rede em que a Nova Mais e a Avanças está. A rede PT Learning Working Group está criada há 5 anos. Só de pessoas voluntárias nestas áreas e a trabalhar e perguntam-me sempre, então vinhamos a discutir sobre isso, mas porquê? O que é que vocês lá fazem? Porquê é que aquilo serve? É muito difícil, sendo da Câmara, e aos meus colegas que estão nas funções públicas, eu dizer assim, quando vocês perguntam, mas o que é que vocês lá fazem? E para que é que aquilo serve? Estão a matar a grande ideia do que é trabalhar em rede e a ação colaborativa. Portanto, pensem nisso, quando as pessoas não se deslocam para partilhar e trabalhar em grupos desta natureza, é evidente que estamos a mancar a nascença, é evidente, partilhar a migração. Portanto, deixo-vos este modo, durante o dia e enquanto aqui estivermos, é isto que vamos estar a falar, a conversar, a intervir e manifesto para o meu grande prazer em estar aqui convosco e nas próximas oportunidades. Muito obrigado. Antes de passar a palavra ao Sr. Presidente, eu vou ler-vos, e terá mesmo que ser assim, vou ler-vos a mensagem que escrevi, porque não tenho ainda estes dons de oratória e porque a seguir a mim vem um grande orador e, portanto, vou limitar-me a ler-vos a mensagem que escrevi e que era a mensagem que eu gostaria que no final do dia levassem para casa deste evento. Há alguns anos, quando eu escolhi aprender psicologia, e está cá uma professora que já era minha professora nessa altura, a escola levou-me a uma outra escola. Era suposto fazermos um trabalho de rotina, de observação e registro, para uma disciplina que se chamava Psicologia da Educação. Eu saí de lá com um roteiro de viagem, que ainda hoje guardo, e que na prática me valeu uma nota muito medíocre, porque eu não fui capaz de respeitar exatamente o enunciado do exercício, mas saí de lá sobretudo a ver o mundo com uns olhos muito diferentes. Foi nessa escola que eu conheci uma amiga, uma professora, que tinha escrito, na altura, umas palavras para um livro de um homem muito especial. E Alzira, na altura, escreveu isto com os bombos. Quero para eles uma escola que compreenda como os saberes são gerados e nascem. Uma escola em que o saber vá nascendo das perguntas que o corpo faz. Uma escola em que o ponto de referência não seja o programa oficial a ser cumprido, mas o corpo da criança que vive, admira, encanta-se, espanta-se, pergunta, enfia o dedo, prova com a boca, erra, machuca-se e brinca. Uma escola que seja iluminada pelo brilho dos inícios. Já passaram 14 anos dessa altura e hoje estas palavras, se calhar, fazem tanto ou mais sentido do que aquilo que faziam há 14 anos atrás. O mundo está em constante evolução e a forma como nós vemos, como sentimos, como pensamos e como interagimos com aquilo que nos rodeia mudou radicalmente nas últimas décadas. Em casa, nas escolas, nas empresas, pequenos ou grandes, temos tido a admirável capacidade de nos reinventarmos e nos adaptarmos. Hoje temos a informação à distância já de um passar do dedo, já nem sequer falamos dos cliques. Deixamos de falar das coisas da internet para começarmos a falar da internet das coisas e projetamos em realidades virtuais mundos digitais carregados de interatividade. Mas desengane-se quem pensa que o futuro já chegou, desengane-se quem pensa que já vai tarde para mudar e desengane-se quem acredita que o digital vai afastar o ser humano. Na Advances, nós acreditamos que esta sociedade global e em rede, apoiada pela tecnologia, orientada para o sucesso, é também cada vez mais consciente, participativa e exigente. Confiamos que o digital não vai substituir o humano e que a arroba não nos vai matar a alma. E palavras como significado, sentido, valores, sustentabilidade e comunidade farão cada vez mais parte do nosso dia-a-dia nas nossas organizações e com as futuras gerações. Somos hoje os felizes contemplados, não para a ceia do Senhor, mas para uma evolução necessária. Estamos na primeira fila de uma revolução que exige mudança e qualquer mudança tem quanto basta de vigor, mas também tem um infinito potencial de oportunidades. Atentem que ao escolhermos o título deste evento, chamamos-lhe Re-Evolução, porque queremos que entendam esta mensagem não como uma declaração de guerra ao que está a ser feito, mas como um manifesto à ação e à transformação.
Este mundo novo que vivemos hoje e os mundos que antecipamos já não cabem seres humanos pré-formatados a acumular compulsivamente informação, sem saber como transformá-la em conhecimento novo, sem saber como inovar, como criar e recriar. As competências para o século XXI exigem de nós a capacidade de promover ambientes de aprendizagem que potenciem o desenvolvimento integral das pessoas. Esta revolução lançou os educadores a um mar que já era muito grave. Mas cabe a estes mesmos educadores um papel crítico, se o quiserem abraçar. Há uns dias, uma investigadora brasileira especialista em neuropsicologia dizia que o educador é quase como um neurocirurgião, que sem entrar dentro do cérebro, consegue mudar conexões por meio dos órgãos do sentido e que o faz através da emoção, que não devia ser o carro vassoura da aprendizagem, mas devia ser o carro-chefe, porque a emoção ajuda a atribuir significado ao conteúdo. Esta mudança de paradigma requer reflexão, consciência crítica e que haja de empreendedorismo e de criatividade. A inovação no âmbito da aprendizagem ao longo da vida passa pela partilha e pela construção em comunidade. É preciso construir pontes para que a comunidade entre na escola e para que a escola progressivamente seja a própria comunidade. De tudo isto vamos falar aqui hoje, porque a aprendizagem ao longo da vida, para sair do papel, tem mesmo de se renovar, para que os aprendentes a entendam como uma atividade indispensável ao seu exercício de vivência, de cidadania e de felicidade. Eu agradeço a oportunidade de estar aqui hoje e espero, honestamente, que apreciem as iniciativas que vamos poder ver ao longo do dia. Agradeço o esforço de todos aqueles que participaram na organização do evento, o esforço de todos os oradores, todos os moderadores que o estão a fazer de forma generosa e gratuita, e espero que ao final do dia tenha valido a pena e valerá sempre a pena se saírem daqui também alguns de vós com aquele brilho nos olhos e esse brilho dos inícios. Muito obrigada e vou passar agora a palavra ao Sr. Presidente, que certamente terá muito mais coisas para dizer. Pois já sou um das não acho que tenha assegurado rigorosamente nada, mas pronto, tudo bem. Antes de mais, queria cumprimentar a Nova Mais, a Avances e a APG, e dizer que é com muito prazer que nós acolhemos aqui esta conferência, seminário que for, sobre o futuro da aprendizagem e da evolução. E o ponto é este: se nós imaginarmos um bocadinho o presente e o futuro, aquilo que antevemos ante nós são três complexidades enormes. Primeiro, a complexidade dos instrumentos. Hoje em dia, nós temos à nossa disposição um conjunto de coisas que eram inimagináveis há cerca de uns 10 anos. Aliás, há quem diga mesmo que o que é bom é que a gente não consegue antever o futuro, porque todos as pessoas que imaginaram o futuro nunca pensaram na internet, que é hoje aquilo que está mais presente na nossa vida, portanto, aquela coisa admirável de nós podermos, através de um simples computador, enfim, irmos ao mundo inteiro, e nunca ninguém previu, nunca daquelas pessoas que sonharam que aqui ia ser o futuro, nem o Júlio Verne, mas o Júlio Verne tem uma desculpa, foi o século passado, inventou muitas coisas. Nunca ninguém pensou num instrumento como a internet. E a internet está aí e está totalizadora. Portanto, o que significa que não sabemos o que é que vem aí. Amanhã, inventado por não sei quem, que possa ser completamente diferente daquilo que é hoje. E essa complexidade é complicada, porque, diabo, no tempo dos nossos avós era bem mais fácil, a única coisa que eles conseguiam alterar na sua vida era uma melhor lâmina para aquela coisa de ir à terra, portanto, de acabar a terra. Nós agora, hoje, a determinada altura, temos que nos adaptar a coisas que nunca imaginámos que pudessem existir, mas que, num determinado momento, se nós não soubermos, estamos fora. Hoje ninguém viaja sem ir ao scanner, ver qual é o... Portanto, e se não fizer assim, vai pagar muito mais caro a viagem de aviãozinho e tal. Portanto, esta coisa é complexa para a nossa vida, porque nos introduz um fator de incerteza todos os dias, que é, temos que estar sempre a aprender coisas novas. Aprender é bom, mas às vezes também é um desafio complicado. A segunda é que nós ficamos a perceber a outra complexidade, que é das exigências. Num mundo cada vez mais complicado, quem mais souber usar a sua capacidade de aprender, quem mais tiver esse instrumento fabuloso de ter capacidade para lá chegar, mais tem a lucrar e mais sobe na vida e mais bem posicionado fica para ser um cidadão com sucesso. Esta coisa de ser um cidadão com sucesso deve ser discutida, porque
sucesso, na minha opinião, não é poder andar uma hora dentro do tráfego de Lisboa. Estou a falar de Lisboa, porque se formos para outras cidades é pior. Aqui em Matosinhos pode até não ser Lisboa, mas a gente não parte de hora. Está no sítio onde trabalha, está no sítio onde estuda. Portanto, a qualidade de vida é completamente diferente. Os padrões de exigência são completamente diferentes. Mas, de qualquer maneira, a noção que nós temos é que, hoje por dia, para sermos termos sucesso, temos que nos adaptar a uma complexidade cada vez maior das coisas e temos que aprender. E, portanto, essa é a segunda complexidade. A terceira é a complexidade de sentimentos. Nós vivemos hoje numa sociedade que o Gilles Poveto descreveu muito bem, que é a sociedade deceptiva, a sociedade da decepção. Nós pusemos as nossas expectativas tão lá em cima, que por muito que a gente ali tenha, muito mais do que tiveram no passado, os nossos antepassados, nós hoje não temos qualquer dúvida que vivemos melhor, numa época que vivemos melhor, qualquer geração que nos antecedeu. Mas, no entanto, a expectativa que a gente pôs, sobretudo a expectativa emocional face à vida, raramente é correspondida. E, portanto, nós vivemos sempre decepcionados, frustrados, aborrecidos. E, portanto, esse sentimento é um sentimento de anomia, que é o sentimento de não querer participar em nada, como vocês irão ver. É um desafio que eu vos faço, vejam quem vai votar nas próximas eleições, já no domingo, e depois percebam porque é que as pessoas verdadeiramente não... Algumas vão ficar em casa. Há um bom pretexto sempre, eu costumo dizer que as pessoas sofrem do síndrome de condomínio. A anomia é uma coisa mais científica, o síndrome de condomínio é assim mais brejeiro, talvez por ser lugar. O que é certo é que há gente que encontra sempre um bom pretexto para não participar na vida coletiva. Porque é difícil, por isto, porque pois acho sempre que os outros são sempre todos muito maus, pois todos entregados, portanto não participo, nada, não participo porque tenho preguiça, ou tenho uma falta, ali qualquer coisa que falta, para a pessoa perceber que o coletivo tem que decidir. E que é evidente que viver em coletivo é uma chatice, porque nós só somos um voto. Eu digo um voto, uma opinião aqui nesta sala, por muito que a gente quisesse, toda a gente fizesse a minha vontade, que chatice. Se calhar vocês querem uma coisa completamente diferente da minha, e como eu sou só, vou ter que me conformar. Agora, faltar, não estar presente, é mau sinal, é sinal de anomia, é sinal de desinteresse, é sinal de não participação cívica. Mas não pensem que é só na vida coletiva. Quando eu digo síndrome de condomínio, é porque isto aprende-se no condomínio. Os prédios em propriedade horizontal, ninguém vai às reuniões do condomínio. Que chatice as reuniões do condomínio. Não me mandaram os documentos. Mas quem é que ele pensa que são? E não participamos nem na gestão do universo, que é aquele que tem da nossa casa. Mas não pensem que na família é a mesma coisa. E, portanto, as pessoas têm hoje que ser reintegradas no social mais próximo. Isto é o que nos diferencia dos nossos antepassados. Porque, como viviam na aldeia os seus pequenos, estavam sempre a ser escrutinados sobre a sua participação, a sua presença, tinham que cumprir um conjunto de rituais, porque era obrigatório. A partir do momento que vivemos em grandes comunidades, deixou de ser obrigatório e algumas pessoas ficam sozinhas. Depois vão para o Facebook, e as piadas que façam ali o universo, a maior parte das pessoas escreve no Facebook, escreve sozinha, ninguém lê. Mas ela fica aliviada, porque como centro do mundo escreveu e acha que toda a gente ficou encantada em ler aquilo que ela acabou de escrever. Ninguém foi ver. Mas a pessoa está feliz porque postou para o mundo, para o universo, para o éter, essa coisa. Isto tem a ver com o quê? A propósito da educação. É que nós temos de dar resposta a estas três complexidades. E a única forma de darmos uma boa resposta é através da educação. Mas não uma educação qualquer, porque hoje em dia, mas não é só na educação, é noutras outras áreas, nós temos um mundo a explodir com experiências, com inovações que nós temos, aliás. Acho que nesta matéria há muitos caminhos. O grande problema, estamos na educação como noutras áreas, é saber qual é o caminho para onde devemos ir, entre tantos que estão à escolha. É muito difícil, aliás, é como a gente andar na internet. Hoje em dia aquilo arrisca-se a transformar-se em lixo. A gente abre sobre um tema qualquer uma página da internet e quem nos garante que aqueles artigos que ali estão, aquilo que ali está, é aquilo que verdadeiramente interessa. Quantas horas é que a gente vai perder a limpar aquele lixo para saber qual é o sítio onde vamos buscar a verdadeira informação no mundo em que, de facto, aparecem milhares, cada vez que clico para uma coisa, aparecem dezenas de páginas. Mas qual é aquilo em que, o que é fiável? O que é que é recomendável? Um dia destes vamos ter que ter um instrumento ao lado para nos ajudar a entrar à internet e saber qual é verdadeiramente a fonte de informação que é fiável, aquela que vale a pena, aquela que tem, porque hoje em dia também escrevem para lá imensas pessoas, umas mais, outras menos, sem
qualquer, digamos, tipo de, como é que eu ia dizer, profissionalismo, sem qualquer tipo de capacidade científica, e a gente apanha aquilo e depois fica a ver. Quantas vezes a gente busca, muito perigoso esse caminho. Portanto, na aprendizagem está para mim, existem experiências na Finlândia fantásticas, que quase que acabaram com a escola, quase acabam com a escola. Experiências aqui em Portugal também muito interessantes, para a escola é um caminho. Eu sei que há uma coisa que a gente tem que aprender em coletivo, temos que fazer um grande esforço, e este seminário é ótimo para isso, que é refletir sobre o verdadeiro caminho, ou quais são os caminhos possíveis para aprender. Nós temos que fazer o seguinte, temos que subsistir para a aprendizagem. É a primeira coisa que os responsáveis, os docentes têm que fazer. Eu gosto da palavra subsistir. Subsistir tem normalmente uma conotação muito complicada, então no universo escolar é uma desgraça. Pensa-se logo assim uma certa coisa de pedofilia, aquelas coisas. Mas eu acho que subsistir é expressão. É convencer as pessoas, atrair as pessoas à aprendizagem. Conseguir fazer com que os jovens gostem de aprender, com que os adultos gostem de aprender. E não há outra forma, a palavra é mesmo essa, seduzi-los, convencê-los. Porque eles têm que gostar de aprender mais do que achar que é um momento na sua vida em que eles têm que corresponder a uma expectativa que é nossa, que é fazer o esforço. Nada, nós temos que os seduzir. Porque hoje em dia, cada vez mais, se vocês repararem, começa a ser difícil impor às pessoas o que quer que seja. E nós não temos capacidade para os seduzir, isto é, para os convencer que a aprendizagem é uma coisa fantástica. Ou vamos ter uma dificuldade sempre se nos limitarmos a impor que eles têm que estudar, ou têm que trabalhar, ou têm que aprender. Seduzir é aqui a palavra de chave. E depois implantar uma sementinha de curiosidade, porque eu devo dizer que as pessoas mais felizes são as pessoas que são curiosas. Não são os que se passam na casa do vizinho. Porque essa é a curiosidade normal das pessoas, aliás, basta ver os programas mais vistos na televisão. Os posts que se põem no Facebook é sobre, sempre sobre a Maria, o António e o que é que ela andará a fazer. É por isso que parte das coisas mais interessantes são à volta desse voyeurismo. Mas a curiosidade do que estou a falar é a curiosidade de saber sempre mais, de querer sempre aprender mais alguma coisa, de tentar perceber como é que as coisas funcionam. Ter uma curiosidade, seja para o que for, sobre uma área de saber que as pessoas ao longo da vida queiram saber cada vez mais. Queiram saber cada vez mais. Essa curiosidade, essa sementinha que é aquilo que acaba de fazer as pessoas felizes. Se vocês pensarem bem, neste mundo cético e neste mundo da anemia, o que é que pode combater essa anemia e essa decepção? É de facto a curiosidade, é de facto querer aprender, é de facto perceber que trazer um livro, sempre consigo, ler de vez em quando, é uma coisa fabulosa. E os tempos mais felizes que... Bem, mais felizes não, eu tenho a sorte de ter muitas coisas que me fazem feliz. Mas uma das horas mais felizes é aquelas em que eu desapareço no livro e depois quando... Às vezes quando saio do livro até digo-se onde é que eu estou. Porque estava lá no livro, tão concentrado, que não conseguia sequer aperceber o que se passava à minha volta. E depois, quando finalmente acabei o livro, ou parei de o ler, de repente senti-se uma sensação de estranheza, porque o ambiente onde eu estava não era o ambiente onde eu estou sentado a ler, mas é o ambiente do livro. E se ficasse assim uma sensação, acordei qualquer coisa. É fantástico essas horas que a gente passa, digamos, a tentar aprender a ler, é fantástico. Portanto, nós temos, para bem das pessoas, para que as pessoas não persistam nesse sentimento de anomia e nesse sentimento de decepção, incutir-lhes a semente da curiosidade. Para que elas, ao tentar satisfazer essa curiosidade, encontrem um caminho para combater a decepção, para combater a anomia, porque resulta. É dito que isto de vez em quando também cansa, mas este é o, na minha opinião, é, digamos, aquilo. Agora, como é que isso se faz? Meus caros, eu sei que é preciso, mas temos que ter criatividade, imaginação suficiente para encontrarmos soluções e temos que, às vezes, pensar fora da caixa, como se costuma dizer, essa é uma expressão que eu gosto muito de pensar fora da caixa, porque a maior parte dos problemas que a gente tem na vida resolve-se quando pensa fora da caixa. O problema é que é difícil, é um exercício difícil, mas pôr-se sempre numa perspectiva que é diferente daquilo que a gente está habituado, é a melhor forma de resolver os problemas. Eu costumo dizer que nas relações, isso é verdadeiro, resolve os problemas quem for mais inteligente. Às vezes digo isto a gente que eu acho que atendei muito, mas ele fica todo elogiado e vai tentar fazer um esforço. Mas é verdade. Nós temos para... E, portanto, nós que nos achamos um bocadinho mais inteligentes, temos que perceber, digamos, o que é que
ou como é que vamos instigar curiosidade à nossa comunidade e como é que vamos fazer esta coisa de os seduzir para a aprendizagem. Aqui em Matosinhos nós temos uma larga experiência. Tentámos fazer, pelo menos, quer dizer, ali com a ajuda muito grande. Aliás, parte das coisas é ele que as faz. Eu, às vezes, só sou um indutor de ideias. Do António Correia Pinto, que tem uma magnífica equipe, nós temos vindo a tentar procurar encontrar soluções. Primeiro, para capacitar as pessoas. Nós temos aqui duas coisas que foram originais aqui em Matosinhos, e nem sei se já se aplicaram em algum lado, que é o Alervamos e o Matiga, coisinhas que querem resolver dois problemas. O primeiro é o da linguagem, da aprendizagem da linguagem, porque a gente detectou que há muitos meninos que têm dificuldades, há muitas crianças que têm dificuldades, e a gente acha muita piada, eles dizem assim, mas as não é que giro, mas nada que significa apenas que ele vai para a escola, vai ser um desastre, porque aqueles erros não significam meninice, significam problemas, dificuldades que vão ter que ser ultrapassados. E a matemática, que tem sido um problema, enfim, não sei bem porquê, eu acho que tem a ver, sobretudo, com a forma como a gente ensina a matemática, não importa, eu próprio tenho essa experiência pessoal, mas nós temos um programa que é o Matiga, que é para aprender a brincar com a matemática, para os miúdos ficarem seduzidos com a matemática e gostarem de matemática, que é, afinal, devo dizer, para a compreensão do mundo, felizes aqueles que sabem muito a matemática, porque quem quiser perceber verdadeiramente o universo tem que ser um grande matemático. Nós, enfim, os comuns mortais, já podemos ir, temos que uma matemática mais trazer por casa, mas de qualquer maneira, nós temos que resolver o problema. Portanto, capacitar tem sido a nossa forma de fazer. Depois, seduzir, através de tudo aquilo que a escola pode oferecer, nós, desde a expressão artística até todas as modalidades, até ao desporto, à natação, nós procuramos que a escola dê resposta àquilo que as crianças ambicionam, para que a escola seduza, para que a escola consiga, digamos, atraí-los, para que eles não se sintam na escola com quem está num... como é que eu vou dizer? No exército. Eles não gostam. Eu percebo, porque eles têm muitas coisas hoje que nós não tínhamos para lhes chamar a atenção. Enquanto para nós, na minha geração, a escola era, porventura, um sítio onde a gente ia buscar coisas novas, coisas que nos seduziam, porque havia pouca oferta. Eu creio que... Bom, acho que quando eu entrei para a primeira já havia televisão. Mas eu sou do tempo em que a televisão nasceu. Portanto, e mesmo quando se vê a televisão, não era coisa frequente. Portanto, imaginem, se eu queria aprender coisas novas, era na escola. Ora, hoje é o contrário. Hoje há imensas coisas novas fora da escola. E a escola é vista como uma coisa do passado. Uma relíquia. Chatice. Vou ter que ir para a escola, como os meus pais foram, só que hoje há televisão, internet, essas coisas. Para que é que eu tenho que ir ali sentar-me a ouvir aquele senhor? Depois, até a Maria, que é professor, temos que saber seduzir. Enquanto não houver, se quiser, uma revolução na percepção do que é a escola, como é que a escola pode funcionar, já há caminhos hoje. Eu volto a citar o exemplo da Finlândia, onde eles parece deixar de tudo, mas não os sítios e as crianças. Mas enquanto não soubermos o que é que se aplica, nós temos que fazer com que a escola seja sedutora para os miúdos e, portanto, temos que. E nós procuramos, através de vários programas que não correspondem propriamente à matéria daquele sentido tradicional, seduzir os miúdos para lá. Depois procuramos apoiar as pessoas, os que fraquejam, os que não conseguem, porque eu tenho a sensação de que não deixarmos alguém para trás, só temos duas alternativas, ou somos nazis, como acontecia com os deficientes na época do nazismo. Eles, como eram uma raça superior, para não terem deficientes, arranjaram uma solução fantástica, meteram-nos todos no forno crematório, começou por aí. Aquele crime hediondo da Segunda Guerra Mundial foi nos próprios alemães para purificar a raça. Com todos aqueles que tinham qualquer tipo de deficiência. Foram os primeiros. Mas nós não somos nazis e, portanto, quem fica para trás, a gente vai ter mais tarde ou mais cedo que o ir lá buscar. Também não me parece que a gente possa viver bem com uma comunidade em que anda na rua e tropeça com gente com necessidade e olha para o lado. Isso a gente faz. Lá fazer faz, porque é inevitável encontrar sempre um cidadão que não está na norma. Agora, que nós ficamos incomodados, ficamos, e se forem muitos, então é que a gente fica incomodados, porque a determinada altura já não consegue deixar de os ver. Na Idade Média era giro, porque fazia parte do conforto da alma, a gente dá esmola aos indivíduos que pediam à porta da igreja. Era giro, porque fazia parte, aliás, cumpriu uma função social, era pôr-se à porta da igreja para que as outras pessoas pudessem santificar-se. Mas hoje em dia esse conceito acabou e, portanto, nós só temos uma forma de tentarmos ajudar os nossos cidadãos
ficam para trás, que é tentar pará-los para uma cidadania mais ativa. E, portanto, nós temos nas escolas o EPIS, que procura fazer com que os alunos que têm mais dificuldades recuperem. Temos depois a Escola de Segunda Oportunidade, que é uma coisa quase única em Matosinhos, que tenta captar jovens que se desencontraram com o ensino, portanto, e que precisam recuperar. E, para mal dos meus pecados, este governo acabou com a Escola de Segunda a Escola para Adultos, que era uma coisa fantástica. Vou-vos dizer que esse é um dos problemas do país, é muitas vezes não olhar para as coisas que acontecem e reagir de uma forma que eu não entendo. Houve um tempo em que 10% de nós, aqueles que tinham menos competências, aqueles que não tinham escolaridade obrigatória, aqueles que não tinham mais do que o ensino secundário ou o princípio do ensino secundário, reconheceram que as suas competências eram mínimas. E 10% de nós resolveram ir aprender outra vez na escola, às novas oportunidades, lembra-se? E eu me fartei de entregar diplomas. Ah, é evidente, se calhar aquele senhor que era eletricista, que não tinha feito a quarta classe, agora na escola, nas novas oportunidades, aquilo não tinha sido como a gente costuma fazer, portanto ele verdadeiramente não era o 10, ele merecia o 8. Ele fez uma carreira na vida, tinha o conhecimento que lhe faltava, competências, veio se esforçar de novo. E tinha um orgulho fantástico no dia que recebeu o diploma. Podia não ser assim, assim, mas era muito bem. E nós esperávamos o projeto, só porque, não sei, nem quero saber porquê, mas que era um projeto fantástico. Foi o momento em que mais me orgulhei de Portugal, devo dizer, um dos momentos com o maior orgulho. 10% da população, isso é muita coisa, reconhecer que não tem competência, dizer, eu vou outra vez para a escola aprender. Foi um movimento fantástico, foi uma coisa fabulosa. E nós deitámos isso de fora e hoje olhámos assim, é aquela que vale a pena, uma amiga disse, que é o que nós costumamos fazer, não sei porquê, em vez de nos elevarmos com essas coisas, apoucarmos com essas coisas, isso resulta de alguma incompreensão, pegá-los juntos. Em Matosinhos, nós temos ainda uma outra coisa que eu desafiei a comunidade escolar, não sei com que sucesso devo conversar-vos, que é uma coisa chamada de escolicidade, que é uma coisa que procura fazer aquilo que eu acho que é mais dramático. Vou ultrapassar uma coisa que eu acho que é mais dramática, que é o divórcio entre a escola e a comunidade. A escola vive dentro da escola, cada vez mais. Porque os professores, à conta das exigências que lhe vão fazendo, não se arriscam a um pé fora da escola. O universo deles é a aula, mas há que perceber que só se pode fazer uma boa ligação ao mundo quando os professores saem da escola. Participar das nossas exposições, visitarem as nossas coisas, participarem da vida da comunidade, porque verdadeiramente eles não são professores, eles são cidadãos. E só podem incutir aos alunos essa coisa fantástica da cidadania se eles próprios forem cidadãos. Se eles querem fechar dentro da escola, são apenas professores. Falta-lhes ali qualquer coisa, porque hoje em dia, se os estamos a preparar para a vida aos nossos alunos, o mais exigente para o professor é ser cidadão, é estar no meio da comunidade. E, por outro lado, a Câmara ou a comunidade também vai fazendo contas, fazendo conta que a escola não está. A escola trata lá dos meninos, dá-lhes educação. Então, mas ir pretender a colaboração da escola para uma atividade qualquer? Pois, também não pensámos nisso. Mas temos que pensar. Porque os primeiros, se tudo vive, à volta de escala. E a primeira coisa que uma comunidade pode querer é que qualquer iniciativa tenha escala. Eu faço um espetáculo, eu faço uma exposição, faço um teatro, se eu tiver um público assegurado, fantástico. Quem pode assegurar isso? Bom, a escola, desde logo, antes da tour, se estivesse possível para isso, não sei se me entendem. Se a gente conseguir convencer que aquilo é de ser, mas porque se a gente trabalhar em conjunto. Porque nem a escola gosta de coisas que a gente anuncia e que eles não sabem, e o vice-versa também é igual. Portanto, o grande desafio que está aqui colocado às futuras gerações, não é só que me adiciona, é o que eu digo de escolicidade, que é misturar, conseguir agregar o círculo educativo. Porque, ou seja, para uma coisa, há duas coisas que existem no interior da escola que não existem mais lá nenhum. Jovens, gente com vontade de conhecer coisas novas, gente com vontade, com sede de conhecimento, não estou a dizer bom conhecimento, estou a dizer conhecimento, coisas novas, atividades, e gente licenciada, formada,
com uma capacidade acima da média para estar atento às coisas que se passam na comunidade dos professores. Não existe mal nenhum. Pois é decisivo que a gente perceba o que se passa e tente fazer uma comunidade dinâmica. Vamos dizer, a coisa que mais me entristece é quando, porque houve aí algumas discussões, as pessoas não sabem nada do que se passa. Nada, vezes nada. Vezes nada, vezes nada, vezes nada, vezes nada. E perdem a oportunidade de serem felizes, de participar, de ter coisas fantásticas que às vezes não há a sua solução e elas próprias de contribuir. E eu acho que faz sentido esse problema da responsabilidade. Agora, volto ao início para terminar. Isto é muito complexo, não é fácil. Porque se fosse fácil, a gente já tinha resolvido. Mas é complexo porque, cada vez mais, o mundo de oportunidades, as coisas que somos chamados, se quisermos, mas se a gente fizer um examezinho, há muito poucas coisas que sejam fundamentais. Quando a gente para a meio da vida também, a gente há muitas coisas que sejam essenciais. A gente já fez muita coisa, mas verdadeiramente essencial é muito pouco. E na vida da comunidade também há muito pouco que seja essencial. Por isso, o retorno àquilo que é essencial é fundamental. Desejo-te um bom debate, já falei demais, eu costumo falar mais quando estou cansado, de manhã não sei qual é a desculpa. Mas é capaz de ter dormido mal, aliás, acho que dormi mal, porque acordei e, portanto, se calhar estou cansado, é por isso que estou a falar demais, mas de qualquer maneira, estas coisas apaixonam-me e eu tento mesmo plantar-vos essa sementinha da curiosidade e acreditem que estamos a fazer um bem essencial a todos nós, porque eu não gostaria de viver num mundo em que toda a gente estivesse zangada ou divorciada, toda a gente, e a nós compete-nos agregar, unir, para conseguirmos vencer os desafios do futuro. Bom trabalho. Já perceberam que, se não sairmos daqui a pensar fora da caixa, esperamos pelo menos que saiamos daqui com uma caixa maior. Vamos então agora, eu agradeço aos meus companheiros de jornada nesta mesa e vamos passar à nossa conferência inicial. Vou pedir então aos nossos oradores da conferência inicial que se juntem a nós. Luís Caradanjo, a Cristina Valente e a Isabel Menezes. Nós estamos a fazer a gravação do evento e contamos que ele esteja disponível online, mas também disponibilizaremos mais tarde o vídeo, caso queiram voltar a rever algumas das apresentações que forem feitas aqui hoje. Vou só agora apresentar os colegas deste painel e depois vou sair para dar palco a estas pessoas. Então vamos ter aqui inicialmente o Luís Caradanjo, que nos vai apresentar, por exemplo, um dos representantes deste projeto Life on Learning Hub. E vai-nos apresentar precisamente este projeto, vai falar um bocadinho daquilo que é a iniciativa do LLUB e de qual é o papel também da APG neste projeto. O Luís é licenciado em Psicologia pela ISPA, foi quadro superior na RTP e está agora como vogal da Direção Nacional da Associação Portuguesa de Gestão das Pessoas. Depois vamos passar à Cristina. A Cristina Valente, psicóloga formada pela ISPA, ex-jornalista, apresentadora de televisão,
Tenho uma paixão pela educação parental e pela sua aplicação prática nos dias de hoje. A Cristina tem um livro, chama-se Coaching para Pais, está disponível também lá embaixo, depois do ato, se quiser, para o conhecer. E também tem uma rubrica chamada Pais Positivos, na SIC Mulher. Correto, Cristina? A professora Isabel Mendes, que eu continuo a chamar a professora, estes anos todos depois ainda não consegui perder o hábito, é licenciada e doutorada em Psicologia pela Universidade do Porto, onde é professora associada, e tem dirigido a investigação, sobretudo nos domínios da educação para a cidadania, da participação cívica e da participação política dos jovens e adultos. Vamos debater aqui nesta primeira conferência quais são então esses caminhos, esses múltiplos caminhos, para onde se poderá fazer a aprendizagem no futuro. Vou então dar a palavra ao Luís. Muito obrigado. E a dizer muito obrigado a todos pela presença e, naturalmente, me dispenso dos agradecimentos institucionais, porque nos importa, de facto, é trabalhar relativamente à boa gestão do tempo e, começando por fazer uma curta síntese daquilo que já aqui a própria Ana referiu e ela própria envolvida no assunto, o sabe, é um projeto que pretende que tudo o que até aqui agora foi dito tenha consequências práticas. Por isso é que o Etelberto terminou dizendo, bom, em março lá estaremos em Bruxelas apresentando à Comissão aquilo que são os resultados deste trabalho. Bom, este trabalho acaba por ser, de alguma forma, aquilo que é o state of play do país no que diz respeito à aprendizagem ao longo da vida. E queria dizer-vos que relativamente ao caso português, ele acaba por ter aqui uma componente, do ponto de vista da sua iniciativa, muito interessante, porque, de alguma forma, a APG, e já agora fazendo aqui uma curta resenha, porque não é por isso que viemos cá, ficamos por aqui. É uma associação com mais de 50 anos, curiosamente, começou por ser a única forma em que profissionais da área da gestão do recurso humano tinham para ter uma voz que fosse aquilo que preocupavam, sobretudo as pessoas que dirigiam as organizações ou usufruíam, nomeadamente a formação. Dá para perceber, pela cor grisalha dos nossos cabelos, que bem, isso da cor grisalha dos cabelos vai nos impondo, até em termos de aprendizagem e tantas coisas, mais sério. Mas, de qualquer maneira, temos a experiência suficiente para vos dizer que, aqui há 50 anos, as organizações, obviamente, eram geridas de outra forma, mas a preocupação essa com as pessoas estava sempre presente. Nomeadamente, por isso é que estou a falar na APG, a APG já foi APGTRH, isto era um acrónimo complicadíssimo, que no fundo queria dizer a Associação Portuguesa de Gestão das Pessoas, Gestão dos Técnicos de Recursos Humanos. Uma coisa complicadíssima, Técnicos de Recursos Humanos. Bom, se calhar mantém-se atualizada, porque se queira que era um técnico de recursos humanos, hoje é a APG. Diz tudo porque, no fundo, o que isso quer dizer é que é a Associação para a Gestão das Pessoas. Aquilo que a própria Ana aqui disse, quando terminou com a questão da emoção, e o próprio Sr. Presidente da Câmara também o referiu, vale a pena estarmos aqui com barricadas de um lado e do outro, nem intergeracional, como eu estava aqui um bocadinho a espicaçar, nem por outro lado, achando que, no fundo, estamos de um lado relativamente àquelas suas novas tecnologias e no nosso tempo é que era pouco. Nenhum de nós está aqui a falar dessa situação, antes do contrário, enfim, o que queremos é, e por isso é que relativamente à APG viemos aqui fazer, continuar com mais 50 anos a promover a inovação, a criatividade, por exemplo, a propósito, just in time, círculos de qualidade. Há pessoas aqui, provavelmente, porque a maioria já ouviu falar em termos históricos da gestão do recurso humano. Pois, mas naquela altura foi uma grande inovação. Os anos 60, 70, estão abandonados, de alguma forma sobrevivem com outros nomes. Mas o que eu queria só relativamente à APG dizer-vos é que esta associação, e já agora com um bocadinho de marketing, de facto, com 1.500 associados, continua o seu papel corporativo. 1.500 associados entre individuais e coletivos. Já se fala até numa ordem. Nós não temos nada a ver com isso, ou seja, somos sócios, já agora a cota de sócios é de 70 euros por ano, e no fundo somos pessoas ligadas à gestão dos recursos humanos, mesmo depois da vida ativa, que é o meu caso, porque como colega, no meu caso tive 30 anos nessa casa, nesta casa, muito recrutamento e seleção fiz, nomeadamente aqui para o centro emissor de Gaia,
mas só dizer-vos que é um mundo em que, para além de tudo mais, tivemos sempre a perspectiva, nesta associação, e eu sou um dos sócios muito antigos, como se deve perceber, em que fossem trazidas aqui as noções que, de alguma forma, eram diferenciadoras. A APG, curiosamente, e tem mais de 50 anos, continua, na nossa perspectiva, à frente dessa possibilidade e daí algum, sejamos que até bastante, reconhecimento público e institucional. Nomeadamente, por exemplo, quando temos parcerias com a ANCAP, como sabem, ao nível de qualificação de funções e o próprio Instituto também de Formação Nacional. No que importa, passando já ao projeto, porque é disso que importa aqui falar, dado este enquadramento, o que importa aqui dizer é que este projeto, sendo um projeto europeu, ter pela nossa parte a perspectiva de que o LLAB identificava-se com aquilo que o próprio arquiteto Alberto aqui já veio trazer. E por isso, o que me importa aqui dizer-vos é que, de alguma forma, a própria designação de LLAB, portanto, Lifelong Learning, ou seja, aprendizagem ao longo de uma vida, dispenso-me de caracterizar o próprio trabalho, já que o fez, é de facto alguma coisa que está muito para além daquilo que, e esta visão dá conta disso, tem para nos dar, utilizando a expressão do próprio Presidente, de facto, há que saltar da caixa. Por isso, esta visão fala numa reflexão. Esta reflexão é muito necessária porque, seja na área formal, não formal ou informal, tudo mudou, naturalmente. Relativamente à estrutura do projeto, bom, espera aí, qual é o objetivo? Pois o objetivo é esse mesmo, é que saia, de facto, daquela caixa, sobretudo da dita aprendizagem, mais do que educação, da aprendizagem formal, aquela que usa os canudos, e infelizmente muitas vezes só reconhecidamente esses para desempenhar o nosso trabalho, as nossas funções, desprezando outro tipo de aprendizagens, nomeadamente não formais, mas muito informal, que é uma coisa que nós achamos interessantíssima, e mais dizemos às pessoas, ponham isto no currículo, cuidado com isso no currículo, isso é outra história, já há gente a trabalhar com isso, e muito bem. Portanto, o que nós achamos é que a APG competia essa a perspectiva. Promovemos então este projeto, fizemos convites e nesta altura temos um grupo de 15 especialistas, a metodologia assim que termina, para dar conta daquilo que serão os resultados em cada um dos 8 países que são os parceiros e que estão aqui já identificados. A estrutura do projeto é muito simples. A nível europeu, dá sobretudo homogeneidade, outra coisa. Homogeneidade àquilo que se pretende para que nos diversos países, que estão aqui identificados, nos diversos países se possa trabalhar segundo a mesma metodologia. São 3, ali está agora a Ágora, que o próprio trabalho aqui referiu, como um grande espaço de debate final. Começámos com o LL Labs, laboratórios, em boa verdade, em que se fez a recolha de material, de muito trabalho, que estes próprios especialistas nos trouxeram, nomeadamente, histórias de vida, casos de vida, storytelling, muito storytelling, mas também entrevistas. Por exemplo, em público, melhor, o dia deste estará aí, quando tivermos as conclusões, os sindicatos têm alguma coisa a ver com isto? Achamos que sim. E por isso, lá está também um sindicato, cujo responsável perguntámos, não irei aqui referir, mas deixem-me só dar-vos conta disto, é que entretanto, no decorrer da entrevista, o responsável desse sindicato mostrou-se receoso, dizendo assim, epá, que é isto da aprendizagem ao longo da vida? Quer dizer, nós já temos, enfim, o patronato para negociar, e agora, ainda vamos ver aqui, desculpem lá a expressão, bem, estes gajos ainda falámos uma coisa, que há uma nova forma de se de dar equivalências, que é a aprendizagem ao longo da vida. Isso ainda vai mais burocratizar a situação. Bom, se vamos por aí, é um bocado complicado. Seja como for a opinião do senhor, respeitada, e foi muito interessante o contributo daquele senhor do entrevista. Portanto, esses LEDs deram-nos a conhecer, inclusivamente, áreas que são completamente inovadoras. Deixem-me só que está aqui, a Advances, nova mais com outro projeto, mas a Advances, a empregabilidade séria, que a Advances tem pegado muito bem. Fizemos um estudo conjunto, lá está também, na Carris, na Sonai e noutras organizações em que a empregabilidade sénior é uma realidade. Bom, recolhido esse material, apresentado depois a uma coordenação em Bruxelas, passa-se a uma fase seguinte, já se passou a uma outra fase, é a fase dos fóruns. É isto que estamos aqui a fazer. Mas antes deste fórum e antes
no primeiro fórum, que nós chamámos regional, que teve lugar na Mubanca na semana passada, precisamente com uma metodologia relativamente idêntica, mas no que me diz respeito com o mesmo objetivo, tratámos de pôr à discussão projetos que levámos nos ditos laboratórios. Curiosamente, na Mubanca ainda apareceu um caso interessantíssimo, deixe só aqui, há de ser público, um projeto interessantíssimo, o nosso quilómetro quadrado. Então, o que é que a Mubanca tem, até ao nível da sua responsabilidade social, um projeto em que traçado um quilómetro quadrado à volta da Avenida de Berna, em Lisboa, na Palma de Mubanca, onde está, obviamente, o serviço da Mubanca, a ideia é que a comunidade se articule em termos de aprendizagem. Olha, mete uma esquadra de polícia, mete um ou dois centros de formação, mete um sindicato, nem a propósito, enfim, mete a comunidade, mete alguns restaurantes que também aderiram, não deixa de ser curioso, porque depois a questão é como é que articulamos tudo isto. Comunidade, comunidade, comunidade. Dá vontade de dizer aprender, aprender, aprender sempre e com aqueles que de alguma forma suscitam, mas não é só o que nós aprendemos. Olha lá o segredo, não pode ser, obviamente, há objetivos e o projeto é interessantíssimo. Deixem-me só dizer-vos uma coisa, interessantíssimo, até porque tem criado emprego sustentável para pessoas empregadas, jovens para primeiro emprego, portanto há resultados. Isto não é propriamente, vamos lançar para aqui umas ideias e depois logo se poderá. Nestes fóruns, como digo, fazem-se debates, propiciamos debates em que seja possível perceber que os trabalhos que foram realizados, fazem parte do documento, que nunca é o final até ao fim desta Ágora, podem, de alguma forma, solicitar mais contributos. Por exemplo, não tínhamos este nosso quilómetro quadrado nos tais laboratórios, não tivemos conhecimento dele, e tivemos conhecimento de um outro, também este Global Leader, o projeto Ubuntu. O projeto Ubuntu, com origem em África, e que, obviamente, o nome tem a ver com o dialeto, enfim, com um determinado povo, e que o próprio, fica só aqui o nome, enfim, o próprio Nelson Mandela padrinhou, escusado será dizer que isso teve uma grande repercussão, obviamente, não só mediática, mas o que interessa é o resultado. É muito simples, vamos buscar às comunidades, naquele caso eram só africanas e mais empobrecidas, os miúdos líderes que se percebe são de quem? Aqueles que realmente estão lá à frente dos grandes. E transformá-los, não nos meninos bons do couro, mas naquilo que seja a possibilidade de transformá-los através da aprendizagem. Bons resultados. Teve tanto, ou está a ter tanto impacto, está a ter tanto impacto que, obviamente, se deixou, deixaram as comunidades africanas e, obviamente, é aberta a qualquer raça e a qualquer credo, o que dá boa conta daquilo que são estes resultados. Neste fórum, só dizer-vos que, para além do sistema da Gulbenkian, do que hoje temos aqui, haverá no dia 15 em Lisboa mais um com o CITEFORM e o Instituto de Informação Profissional, ambos nossos parceiros, e terminaremos em dezembro em Évora com o Departamento de Psicologia, numa área mais ligada à educação. Bom, salta aqui a seguir o fórum principal. O fórum principal que teve lugar, o Fórum Nacional, em 23 de Abril, na ESC de Setúbal. Aí se fez com elementos presentes do projeto LLA. Aí se fez, não uma validação ou avaliação, mas com essas pessoas presentes, aquilo que de alguma forma certifica o trabalho desenvolvido até agora. Também em termos de discussão, aí não pública, mas só aberta aos próprios profissionais e parceiros que estiveram presentes, nomeadamente que inova mais e a própria Advances. Já agora a Ágora é o tal espaço aberto em que se porá à Comissão a possibilidade de concretizar uma disposição muito interessante. A própria Comissão, no passado dia 1 de setembro, vai referir isso. Ou seja, há que trabalhar sempre em rede e acrescentam que, isso é uma das preocupações da Comissão, se deve fazer em termos desta ligação, desta mistura de aprendizagens. Vamos ver, se quiserem, têm aqui um bom instrumento com este projeto para o desenvolver. Já agora, relativamente à forma, até chegar à Ágora, percebe-se que há aqui uma articulação em sentidos abertos sempre, não é? Por exemplo, esta história de vos ter referido que os projetos, ao momento, não referimos os outros dois, já agora ficam os quatro projetos que apresentaram. Os museus, o Centro de Arte Moderna,
e o dito Museu da Bovéria, o maior, o mais conhecido com profissões geralmente permanentes, eles próprios têm projetos de integração de pessoas com deficiências, interessantíssimo, e outros para inclusão étnica, o que não deixa de ser curioso. Vejam só agora o que é a arte, já agora a arte da imagem, tem a ver com a aprendizagem e com públicos geralmente ditos, fragilizados, diminuídos. Talvez o conceito de cuidado esteja aqui, tenha de ser aqui repensado. Relativamente enfim, àquilo que se pretende, de alguma forma já que eu disse, é que haja um enriquecimento progressivo nas três estruturas até chegar à árvore. A árvore, de facto, é o tal pooling, perdoem-me aqui ter feito da metodologia original, mas o tal pooling, portanto, o conjunto daquilo que são experiências para as políticas a seguir relativamente a este tipo de aprendizagem. Portanto, este quadro é o que viram anteriormente. Já agora, queria referir-vos que, relativamente aos desafios, não são conclusões. À partida, foi o levantamento que fizemos, e já nós o sabíamos, para o que é esperado, ou para o que esperaríamos. O projeto é 2 anos e meio, terminará em março de 2016, mas que nada do que ali está é desconhecido das pessoas que aqui estão. O não reconhecimento da educação e da aprendizagem não formal é uma questão cultural, achamos nós. Nem vou perder muito tempo com isto. A questão da crença de que a educação é, de facto, estar sentado numa sala de aula. Todos andamos a falar disto. E há que a gente tem uma experiência que comprova o contrário, infelizmente. Olha, já agora fica aqui a área pessoal, o número mais certo. No próximo aparece lá o editorial nosso, cujo título é assim: O caso Greta ou bem prega Frei Tomás. Ou seja, andamos todos aqui a dizer que é necessário juntar estas inovações, estas áreas, respeito, sobretudo à mudança, a mudança. Depois, na prática, nós próprios, sobretudo os decisores, acabam por não aceitar, por razões mais diversas, sobretudo aquilo que são os orçamentos, de que esta mudança se tem que fazer. O caso grego, que é também um caso de um projeto europeu que, embora o próprio atingiu um bom cabo, sempre sobre a coordenação do Ministério Aberto, e não é mais do que gamification. Se quiserem gamificação, há aqui pessoas que conhecem o termo, de qualquer maneira, dito assim, aquilo que é a importância dos jogos na aprendizagem que por via, como sabem, geralmente digital e virtual. Ou seja, até que ponto é que é possível transformar aquilo que antes se fazia, tantas vezes que eu me recordo quando era nestas áreas, fazíamos dinâmicas de grupos e formação, roleplay, quando nos lembramos e como se faz naturalmente, mas aquilo que eram os casos em sala com alta dramatização. E não estou a falar do Moreno, pensar destas coisas aqui, as dramaterapias, etc. Não tem nada a ver com isso. Não tem nada a ver com isso. Fazíamos esses jogos. Porque é que, se eu estiver em casa ou no trabalho, naquelas áreas de formação, eu não posso fazer jogos relativamente idênticos ou quase iguais àqueles que o meu filho faz enfim, né? Porque é a estação que ele tem, vamos chamar assim estação, não é? Porque é uma verdadeira estação para jogos eletrónicos. Não, a questão é que as pessoas acham que isto não é uma coisa séria. Fizemos ali foi um projeto que, ao nível da liderança, da gestão do tempo e da gestão de equipas, tinha a possibilidade de, em termos de billing, fazer e mostrar-me, poupando recursos e poupando tempo às pessoas, desenvolver ali, na área comportamental, aquelas competências. Curiosamente, quando no nosso plano de formação pusemos, para este último semestre, pusemos estas ações de formação, em gamification, abrimos, pusemos, guardámos inscrições, divulgámos, zero. Ou um mínimo, coisa mínima, enfim. Foi zero, em alguns foi zero, outra uma coisa mínima. Seja como for, só para vos dizer que o que é interessante retirar daqui é o seguinte: as mesmas designações das ações, da maneira tradicional, na caixa, como dizia o Sr. Presidente, na caixa, numa sala, continuam, felizmente, com muita afluência. Alguma coisa se tem que repensar neste aspecto. Já agora, e avançando, o estrangulamento dos sistemas também me dispenso, eles são de várias ordens, provavelmente hoje, muito mais da ordem material, orçamental, a falta de liderança nos processos da AEG.
cuidado. É isto que. Bom, vamos falar um bocadinho nisto e depois segue. Eu sou o coordenador. Cuidado, há que saber, há que estudar, há que estar por dentro dos assuntos, porque há aí, já felizmente, muita informação produzida e há que escolher as pessoas que melhor podem fazer este tipo de trabalhos. Depois, a resistência à mudança é por mais conhecida, e acabei de falar nela. E a crença de que a impunidade fragiliza a qualidade. É claro que é a tal história de que, se calhar, inconscientemente, há aqui interesses, pois há. Esta história de cuidado, bom, pode ter a ver com interesses de ordem, realmente, basta ao Sr. Presidente sempre a ser mencionado, mas na política, nas organizações, nos interesses pessoais, não vale a pena também desenvolver o assunto. A manutenção dos privilégios de diversos setores, nomeadamente os institucionais, não vale a pena estar com histórias. Nós é que somos os detentores da verdade, e depois ouvimos, às vezes, um determinado instituição desta área, ter uma opinião sobre o assunto e a outra, que trata a mesma coisa, onde depois se cruzam questões transversais e não têm a mesma opinião. Não é que tem que ter, mas caramba, temos que nos entender. Às vezes é uma questão de interesse setorial. E, finalmente, a dificuldade em implementar abordagens multissetoriais. Também aqui foi referido, de facto, aí é que continuamos muito. Pois está bem, a internet, estamos todos ligados. Depois estão os casais ligados, sentados ao lado um do outro. Bom, se ao menos conversassem com o outro, ainda era engraçado, como antes fazia o Hermes, não é? Ah, e tal, não, mas estão dois ao lado e conversando, e qual é o mal disso? Pois não vai mal nenhum, se pelo menos não se pedirem um beijinho, amor, até amanhã. Pronto, é a apresentação que eu fazia aqui, está aqui o calendário que já vos referi, e vamos lá. Não tem neste momento competências para acompanhar os miúdos nesta nova era digital e, portanto, isso cria gravíssimos problemas sociais, emocionais, familiares, etc. Alguém já disse que o deputado vai lá, se tem melhor que eu autografar caso alguém queira. Ora bem, ia perguntar aqui, antes de passar a este primeiro slide, quem é que aqui na sala já salvou uma vida? Já salvaram vidas. Eu digo diretamente, ou seja, no caso de nós não termos estado lá, a pessoa tinha partido. Três pessoas? Quatro? Ok. E nós, infelizmente, não vamos ter tempo, porque eu tenho só 15 minutos e vou tentar gerir o meu tempo da melhor forma possível.
mas não se conheço as vossas histórias, mas a maior parte destas histórias em que, de experiências limites em que alguém aparece para salvar a vida de alguém, há algo que acontece que faz a diferença e que nos faz dar aquele passo e depois perceber, afinal, como é que eu consegui fazer algo que não estávamos preparados, para a qual não estávamos preparados, e fazer algo a ti que ultrapassasse aquilo que nós pensávamos que eram as nossas competências ou as nossas capacidades. Destas histórias todas, que eu não conheço as vossas histórias, conheço só a minha, mas tenho quase a certeza que, na maior parte delas, se não na totalidade, houve algo que fez a diferença. E esse pequenino momento em que nós, de facto, permitimos a uma pessoa continuar a viver, foi simplesmente não haver ninguém por perto que dissesse que não és capaz de fazer algo. No meu caso concreto, eu fiz algo que não me imaginava ser capaz de fazer, mas aconteceu no momento, nós nem sequer estamos, creio eu, e agora falando um bocadinho de neurociências, nem sequer estamos com o neocórtex, que é a nossa parte racional, a funcionar. Nós estamos com uma ou outra parte do cérebro que tem um imenso potencial. E, portanto, queria começar com esta pequenina nota para dizer que, relativamente à capacidade que cada ser humano tem para, ao longo da vida, ter esta curiosidade que o Sr. Presidente da Câmara falava, ter esta capacidade de olhar para os erros como oportunidades de aprendizagem e, sobretudo, a capacidade contínua de criar, que nos é retirada aos pecadinhos, mal começamos a gatilhar e mal começamos a querer o nosso lugar na vida, né, quando somos muito pequeninos. Essa capacidade vai-nos sendo retirada e vai sendo machucada pelos nossos pais, pelos nossos educadores, pelos nossos professores, com a melhor das intenções, sem saber que de facto está a ser machucada. Eu dou um exemplo muito simples, uma criança com os 2 anos, por exemplo, que estava a falar ali com a Ana de manhã, que tem que pintar com um desenho que é imprimido, e portanto já tem rebordo, e que recebe aplausos porque está a pintar dentro do rebordo. Isso para mim é o início da perda da capacidade que cada ser humano tem de criar. Quem é que está aqui que é papá ou mamã? E vovô ou vovó? Também é hoje. Quem é que está aqui que é professor? Ah, muito bem. É só para perceber com quem é que eu estou a falar. Então, hoje há, de facto, esta grande... O ideal da criança... O ideal moderno da criança perfeita é a criança que é feliz e que tem sucesso. Curiosamente, o Sr. Presidente da Câmara também falou, a doutora Ana Rosa, esta questão do os miúdos têm que ser felizes e os miúdos têm que ter sucesso. Mas qual sucesso e qual felicidade? Creio que andamos, na minha humilde opinião, todos um bocadinho errados sobre estes conceitos. Esta nossa vontade como educadores, queremos crianças perfeitas, com grande capacidade cognitiva, que sejam os melhores academicamente, que sejam os melhores no desporto, que sejam os melhores nos relacionamentos, que sejam os melhores filhos, está a dar cabo desta geração, está a dar cabo destes miúdos. Nós hoje, de facto, queremos estes miúdos superstar. Mas quando um bocadinho na história e olhando um bocadinho para aqueles que nós consideramos gêmeos da humanidade, todos eles, ou a grande maioria, tinha na sua retaguarda um ou dois pais que pressionavam, e que pressionavam muito. Claro que o Mozart fez um percurso brilhante, não é? O que nós não sabemos, ou a maior parte de nós não sabe, é que Mozart não nasceu gêmeo. Mozart tinha apenas um pai extremamente controlador, que tinha um sonho para o filho, que era que ele fizesse uma turnê na Europa, portanto, à época. E, portanto, calcula-se que entre os 3 e os 6 anos, Mozart tenha treinado 3.500 horas ao piano, até sangrar os dedos. E, portanto, isto para dizer que nós hoje procuramos estes filhos gêmeos, estes filhos superstar, porque, de facto, temos uma grande necessidade de nós próprios nos autoavaliarmos e esperar que a sociedade nos avalie como pais competentes e pais perfeitos. Então trata-se aqui de narcisismo, não se trata de uma verdadeira preocupação em nós nos concentrarmos naquilo que é o potencial do ser humano, o potencial do filho,
E não estamos a falar aqui de competências cognitivas, estamos a falar, como a doutora Ana Barrosa explicou muito bem, estamos a falar de emoções. Nasce tudo nas emoções, as neurociências não se cansam de provar isto. Eu tenho muita pena, como, enfim, psicólogo e como coach parental, que há algumas descobertas fascinantes sobre o cérebro, às vezes não passem dos papers e das revistas científicas e não venham cá para fora com um discurso mais fluido para que cada um de nós consiga perceber o que é que eu posso fazer para introduzir no meu miúdo, seja professora, seja mãe, seja pai, avó ou avô, introduzir no meu miúdo, desde pequenino, esta semente de incapacidade para aprender ao longo da vida. E isto é algo que se faz aprendendo nós próprios competências, e por isso é que o meu livro se chama Coaching para Pais. Nós, de facto, temos que deixar de lado a ideia de que a intuição e o instinto são suficientes, no caso dos pais, e que a old school, a velha forma de ensinar, que chega, que não chega. Nós estávamos a falar aqui há bocadinho do exemplo desta nova economia, e a verdade é que os pais não fazem a mais pequena ideia de como é que o miúdo mexe numa rede social, como é que o miúdo hoje em dia trabalha no computador, o que é que ele pesquisa na internet, quais são, por exemplo, as definições de privacidade do Facebook. Curiosamente, temos miúdos, se formos a pensar e se formos a fazer, não tenho projetos, mas tenho a ideia de que a esmagadora maioria dos miúdos com menos de 13 anos já têm conta no Facebook, e eu pergunto qual é o exemplo que nós estamos a dar. Se, de facto, há uma empresa que presta serviços e presta serviços gratuitos, mas não deixa de ser uma empresa e que tem uma regulamentação própria e que tem como data mínima de entrada para iniciar uma conta aos 13 anos. Que exemplo é que eu estou a dar? Quando ele um dia quiser conduzir um carro com menos de 18 anos sem carta. E, portanto, nós temos muito que, temos que refletir muito sobre o nosso próprio exemplo e sobre aquilo que estamos a fazer aos miúdos. Eu conheço miúdos de 18 anos que têm conta no Facebook. Ah, mas é só para jogar. E os valores que nós estamos a passar todos os dias são os valores errados, porque hoje, de facto, vivemos à pressa, vivemos neste mundo extremamente competitivo. Também vou falar um bocadinho disso. Neste mundo extremamente competitivo, pais e professores têm metas e indicadores. Nós hoje vivemos de metas e de indicadores e estamos a esquecer o essencial. É que crianças estressadas simplesmente não aprendem. Porque as crianças estressadas não têm o neocórtex a funcionar e, portanto, a capacidade de aprender é mínima. Nós podemos estar aqui a falar de novas formas, de novas ferramentas, de novas formas de ensinar, de estruturas novas, de novos currícula. Podemos estar a falar disso tudo. Não estamos a ir ao essencial, não estamos a focar no ser humano com esse potencial enorme, mas um potencial que é adquirido nos anos mais precoces. Só os protozoários, que são seres unicelulares, é que usam todo o seu potencial à nascença, e à nascença têm gravado todo o seu potencial, aquilo que podem desenvolver ao longo da sua vida. Nós não somos protozoários e, portanto, este potencial de aprender, este potencial de sermos continuamente curiosos, este potencial de olharmos para os erros com capacidades de aprendizagem, os miúdos têm que adquirir isso, eles não nascem com isso. E quem é que lhes tem que dar? Os educadores, nós. E, portanto, queria falar aqui um bocadinho desta... Hoje fala-se muito em ambiente competitivo, eu tenho uma ideia um bocadinho diferente. Eu acho que, não, com o ambiente extremamente competitivo que se vive hoje nas escolas, as coisas não vão correr bem, as coisas não estão a correr bem. A natureza não é um meio competitivo. Charles Darwin dizia que, ok, as espécies vão sendo apuradas e o mais forte, há a seleção natural e o mais forte é que vence, mas nós estamos a dar uma interpretação um bocadinho ao lado daquilo que Charles Darwin dizia. E sim, a competição é boa, claro que sim, mas nós estamos a exagerar e estamos a esquecer o ambiente cooperativo. A natureza é extremamente cooperativa. E se nós pensarmos que, por exemplo, raças como os leões, que se batem violentamente para procurar comida e para terem mais fêmeas do que o parceiro, de facto tomam um registro competitivo. Também temos imensos exemplos em que a natureza usa o registro cooperativo. Temos, por exemplo, numa espécie específica de macacos que tomam conta de... As fêmeas tomam conta dos filhos umas das outras.
e que captam os piolhos dos miúdos, das crias, e enfim, temos o caso das formigas e temos o caso das abelhas, e portanto, enquanto nós não percebemos que o ambiente cooperativo é aquele que vai levar os nossos filhos a quererem aprender para o resto da vida, as coisas não vão correr bem. E hoje em dia os miúdos percebem isso, os miúdos percebem que nós estamos à espera que eles sejam os miúdos perfeitos, os que têm a melhor nota, os que têm a melhor nota da sala, os que têm a melhor nota do agrupamento, os que têm a melhor nota da cidade, o clube desportivo que é o melhor classificado, que o nosso país seja o melhor do planeta e, portanto, como eles não são perfeitos, eles sentem que não estão a corresponder às expectativas e percebem que isto de viver e de aprender é um jogo de vida ou morte. E só isso é que explica que há um jogo que é um sucesso de vendas mundial. E esse jogo, os miúdos ganham pontos extra quando matam grávidas, velhotes e crianças. E, portanto, a mensagem que nós estamos a transmitir é que a vida é um jogo de vida ou morte e, portanto, não sendo os melhores, eles são perdedores. Se nós pensarmos o que é que significa competição, competição, por definição, é algo em que há um vencedor, certo? E há os outros que são os vencidos. Se nós estivermos a pensar numa amostra de 1000 pessoas, é fácil pensar numa escola de 1000 alunos. Então vamos pensar numa competição de 1000 pessoas. Há um que ganha. E isso é que é uma competição, há só um que ganha. Temos aqui dois problemas. O primeiro problema é dos outros 999. Como é que eu, sentindo-me derrotada como ser humano, vou querer aprender qualquer coisa? Okay? E depois temos o problema daquele que venceu, que é um problema difícil, porque vai ter os aplausos da vitória, mas vai perceber que há 999 a quererem o lugar dele. E, portanto, temos aqui um problema de angústia. Claro que a competição é ótima, vem aí os Jogos Olímpicos, e não há nada mais belo do que ver a superação humana. E claro que sim, as medalhas de ouro, as medalhas de prata, as medalhas de bronze, os melhores dos melhores, la creme, nos Jogos Olímpicos, é algo muito bonito de se ver, mas é uma porção infinita da amostra dos jovens deste planeta. E portanto, claro que deve haver competição, mas essa competição deve ser justa e deve ser ajustada, sobretudo, àquilo que o ser humano em determinada idade consegue suportar. Eu hoje vejo uma grande ansiedade pelo sucesso cognitivo dos miúdos. E as consultas que eu dou, geralmente a maior parte dos problemas tem a ver com miúdos que sentem que não estão a ser perfeitos. E esses problemas são onde? Na escola, no sono, na alimentação, somatizam. Há miúdos doentes, há miúdos ansiosos, há miúdos pressionados todos os dias com o sucesso cognitivo. E então este não é o caminho. E, portanto, muito resumidamente, os estudos indicam que há cerca de 100 fatores que implicam na aprendizagem do ser humano. Fatores ligados à forma como ensinamos, fatores ligados a perturbações cerebrais ligeiras, hiperatividades e coisas do género, contextos disfuncionais na família e comportamentos e emoções. E então vamos focar, como eu dizia no início, nesta área do comportamento e das emoções. O principal objetivo de um ser humano é ser amado. O principal objetivo de um ser humano é ser amado, sentir-se útil e importante. O que é muito bom, é um desafio, é um verdadeiro desafio, nós olharmos para alguém que errou, tanto em contexto de trabalho como em contexto familiar e em contexto escolar, e dizer, boa, que bom que tu cometeste um erro. E, de facto, isso é uma mudança de paradigma que é muito difícil de fazer, mas só quando nós ensinarmos os miúdos a olharem para os erros como excelentes oportunidades de aprendizagem, é que vamos ter miúdos curiosos, como eu creio que o Dr. Guilherme Pinto falava aqui. Miúdos curiosos, miúdos que criam, miúdos que não se sujeitam àquilo que lhe é ensinado, mas que responde com criatividade. E não responde com criatividade não apenas naquilo que se fala na escola, perdão, mas responde com criatividade também aos problemas da vida. Então, estes são os grandes... Eu vou olhar para aqui que é mais fácil. Os 7 segredos dos seres humanos altamente capazes e resilientes, ou seja, seres humanos que vão querer aprender continuamente ao longo da vida, independentemente dos desafios que encontram. Desafios profissionais, desafios emocionais, desafios de relação,
população, todos os desafios que possam encontrar. Fortes percepções de capacidades pessoais, ou seja, sou capaz de enfrentar os problemas e desafios e de ganhar força e sabedoria através da experiência. Como é que eu, em casa ou na escola, consigo exercitar este músculo numa criança ou num jovem? Exatamente olhando para ele como um ser único, não é? Aprende mais devagar, aprende mais depressa, não interessa, um ser único e irrepetível, e olhando para ele e dizer que tu és capaz. O doutor Luís Caranães falava aqui no caso dos miúdos, que são os maus da fita, não é? E porquê é que se consegue pegar nesses miúdos e torná-los grandes líderes? E dar-lhes a volta. Eles têm lá o potencial, ou seja, eles têm um poder pessoal muito forte, só que é usado da forma errada. E então é esta abordagem que eu utilizo, baseada na psicologia adleriana, é usada precisamente em escolas, no Bronx e naqueles bairros problemáticos dos Estados Unidos e também, naturalmente, nos países anglo-saxónicos. E a única coisa que se pode fazer a um miúdo que está num game ou que tem comportamentos desviantes, é dizer que tu és capaz. E usar o poder que ele tem para fazer o mal e usá-lo e canalizá-lo para fazer o bem. Nós podemos fazer isso a um miúdo muito facilmente em casa, quando se porta mal. Um miúdo desses vai ter fortes percepções de capacidades pessoais. Ou seja, eu sou capaz, eu sou importante, eu sou útil e eu faço falta. Fortes percepções de importância, a minha vida tem um propósito. Fortes percepções de influência pessoal sobre a vida, ou seja, os miúdos precisam de perceber que eles são responsáveis pelas escolhas que fazem. Por exemplo, uma coisa tão simples, não jantou, não tem problema nenhum, come na refeição a seguir ao pequeno almoço. Não vou castigar, não vou dar um sermão, não vou fazer nada disso. Vou dar a oportunidade de ele sentir as consequências da sua própria escolha. E é nesse momento que eu o ensino a ser responsável, a perceber que cada ato tem uma consequência. Porque se eu for castigado, ele vai ficar mais preocupado em resistir à agressão do que propriamente em aprender. Enquanto eu disser tu és responsável pelas consequências da tua própria escolha, estou precisamente a exercitar aqui estas fortes percepções de influência pessoal sobre a vida. Fortes competências interpessoais. Ou seja, aqui havia, uma hora que eu ficaria aqui a falar da literacia emocional que nós temos pela nossa educação e que nós damos aos miúdos. Os miúdos têm problemas em aceitar as suas emoções ditas negativas. Só que, se pensarmos bem, temos quatro emoções primárias, como as cores primárias do arco-íris. Temos a alegria, a tristeza, a raiva e o medo. Nós pegamos em três destas e mascaramos e pomos para baixo do tapete. Então, se o miúdo está triste, nós queremos que ele fique alegre. Ficou triste porque aconteceu qualquer coisa na escola e a gente diz, não chores, deixa lá. E, portanto, ensinamos que estas três das quatro emoções primárias que nós temos como seres humanos são más e não são para ser olhadas de frente. Então, quando nós exercitamos os miúdos a lidar e enfrentarem a tristeza, a raiva e o medo, estamos aqui, precisamente, a torná-lo forte nesta área das competências interpessoais. Depois, fortes competências interpessoais, a capacidade de cooperar, de se colocar nos sapatos do outro, de conseguir aceitar outros pontos de vista. Como é que nós fazemos isso? Famílias que têm irmãos, isto pode ser facilmente feito, muito facilmente. Aprender a negociar, sim, negócio é uma coisa ótima. Nós é que temos, às vezes, olhamos, às vezes, para o lado mau das palavras. Eu adoro miúdos que saibam negociar. Porque eles vão precisar dessas competências ao longo da vida, quando os papais não estiverem lá. Negociar é bom. Aliás, o negócio, por definição, é algo em que as duas partes ficam satisfeitas. Então, se eu ensinar o miúdo a negociar em casa, vou prepará-lo para estas fortes competências interpessoais. Conseguir chegar ao consenso, olhar para o outro que tem um ponto de vista diferente e dizer, ok, aceito e agora vamos retirar o melhor dos dois. Muitas vezes, já não tenho tempo, não é? Muitas vezes perguntam se, como pais ou como educadores, se o que eu estou a fazer é errado ou é certo. Mais importante do que isto, até porque Freud dizia que qualquer método de educação que nós usemos vai estar errado.
mais importante do que isto é perceber se um crucial que eu faço em termos de educação, educação não do ponto de vista escolar, mas educação no sentido mais vasto, se cumpre estes 5 pontos. Como eu tenho pouco tempo, eu não vou perder aqui mais tempo a falar em cada um destes pontos, seria importante. Mas vou-vos disponibilizar, se quiserem depois, enviem um e-mail depois que disponibilizo esta apresentação. Tenho muita pena porque foi muito rápido, o tempo voou, mas é sempre assim. Obrigada pelo vosso tempo. Tem aqui os meus contactos, tem ali as minhas páginas de fãs do Facebook, se me quiserem acompanhar. E qualquer coisa que precisem perguntar, tem ali e-mail, Skype, telefone. Muito obrigada pelo vosso tempo. Até breve. Peço à doutora Cristina que se mantenha um bocadinho, porque ainda vamos ouvir a doutora Isabel Menezes e depois teremos, de certeza, bastantes questões para colocar. Eu tenho também a certeza que ficaríamos aqui mais meia hora a ouvir falar deste tópico, mas infelizmente, e por questões de programa, temos também que nos manter um bocadinho em regime estrito com os horários. Então, uma voz à doutora Isabel Menezes. Muito bom dia a todos e a todas. Eu confesso que sinto sempre um bocadinho em casa na Câmara de Vizinhos, desde logo porque sou logo recebida com muito colo quando cá chego dos meus colegas e, portanto, não posso deixar de ser isso e não posso deixar também de agradecer à minha colega Ana o convite para estar aqui presente, a Ana Roca, e é com muito gosto que estou, embora tema que isto é um bocadinho nos filmes, não é? Nós temos muitas vezes a noção que, às vezes, o ator até pode ser um bom ator, mas não é um ator para aquele filme e, portanto, eu temo que ao contrário das pessoas que me antecederam, têm experiências muito concretas de trabalho e, eventualmente, como eu hoje, seja aqui um bocadinho um outcasting, como se diz, relativamente aos autores, e, portanto, aos atores, e estejam um bocadinho fora de sítio. Desde logo, porque confesso, quando estava a ver o título da conferência, debater as competências para o futuro, me lembrei sempre, é discutível de quem é que eu me lembrei, devo dizer. Lembrei-me daquela fantástica frase que todos nós conhecemos, que é prognóstico só no fim do jogo, e que nós achamos que foi dita pelo João Pinto, um antigo jogador do futebol do Porto, mas outro dia um colega me chamou a atenção para uma frase do Churchill que diz exatamente a mesma coisa. Portanto, estão a ver, nós achávamos que o João Pinto era, faço a ligeireza da expressão, um nabo, e afinal parece que o Churchill, que enfim, vamos acreditar que não era um nabo, temos essa fantasia que não era, disse qualquer coisa similar. E de alguma maneira suscita-me um bocadinho isto e suscita-me pensar que nesta discussão talvez seja importante nós começarmos por enfatizar duas características muito importantes que já foram referidas, que estão também subjacentes aos nossos discursos sobre isto, daquilo que são as sociedades contemporâneas deste século XXI, que a gente tanto fala e esquece que vive nele já vai para um tempo. Que é, em primeiro lugar, nós de facto vivemos crescentemente em sociedades em que os níveis de incerteza, de imprevisibilidade, são muito maiores do que há décadas atrás. E, portanto, temos de facto esta dimensão na nossa equação. E tudo aquilo que eram as nossas fontes de sossego, de consolo, de orientação, de guia, foram sendo gradualmente questionadas. E esse fenómeno não é acompanhado por um outro, que é o facto. O Lipovetsky, o presidente da Câmara, há pouquinho, muito evidentemente, invocou e bem, e o Lipovetsky diz que nós estamos em sociedades crescentemente individualistas, e ele diz mesmo em sociedades de si. Nós podemos ouvir estar em sociedades de indivíduos. E isso, naturalmente, conjugado com esta crescente incerteza, leva-nos a tentar reencontrar, reinventar, sempre formas de segurança, redes de segurança. E eu acho que algumas questões, enfim, a importância das questões da educação, da formação, da aprendizagem ao longo da vida, também são um bocadinho as invenções que nós vamos fazendo de tentar reencontrar alguma segurança num contexto que é profundamente inseguro. E num contexto onde, por exemplo, não fazer escolhas, por exemplo, não ter sucesso, pode ser francamente mais adaptativo do que funcionar numa lógica sucessiva.
processo de escolha de estar sempre a aprender. É apenas uma pequena provocação para começar. E eu começo pelo sítio que me parece absolutamente essencial para qualquer discussão de futuro, que é não esquecer do passado. E este não esquecer do passado é percebermos onde é que estamos e de onde é que vivemos. E no contexto nacional, naturalmente. E nós vivemos numa sociedade com elevados níveis de analfabetismo, ainda hoje, elevados níveis de literacia. Vivemos numa sociedade onde, efetivamente, continuamos a ter elevados níveis de insucesso e elevados níveis de abandono escolar. E nós não podemos ter qualquer discussão sobre aprendizagem e educação sem atendermos a este ponto. Podemos falar de dispositivos, mas temos que reconhecer este lastro, que não é um lastro simples. Eu devo dizer que estive, e correndo o risco de voltar até excessivamente ao passado, estive outro dia com os colegas a ver os dados do analfabetismo em Portugal desde o século, desde que há dados, que são, enfim, os primeiros censos ainda no século XIX. E os dados de analfabetismo em Portugal eram muito próximos dos outros países europeus. Depois, claro, no final do século XIX, já temos a França já deu o salto, a Inglaterra já deu o salto, os países do norte da Europa já deram o salto, os países do sul continuam com estes níveis. Nos inícios do século XX, Portugal continua com elevadíssimos níveis de literacia e analfabetismo e países como, por exemplo, a Espanha, já começaram a dar o salto. E nós mantivemos níveis baixos de literacia e de analfabetismo até começar ao 25 de abril. Durante a democracia, com todo o grande investimento que foi feito na educação, e foi um investimento impressionante, o Licínio Lima costuma dizer que, bem, parece que há listas para as cirurgias na saúde, na educação não há propriamente listas de espera. Nós não temos listas de espera, no sentido que os meninos lá vão à escola todos os dias, temos muitos problemas com saúde. Isso há pouco, abandono escolar, sucesso escolar. Mas quer dizer, temos uma instituição que funciona e que funcionou com profundos erros, todos os erros foi apontado já, todo o investimento que foi feito na educação do mundo, e que foi queimado em praça pública neste governo, e que de facto é. Mas temos esta sociedade, é preciso não se esquecer que tem este lastro que vai para trás. E que, portanto, dizer. Eu tenho aqui um pano de fundo relativamente ao qual aquilo que deve ser a valorização do saber, do conhecimento, da aprendizagem, da educação, como base de trabalho a partir da qual nós podemos intervir, é qualquer coisa que talvez ainda nos falte atingir de uma maneira mais sistémica. E, portanto, este é um ponto de partida que eu gostaria que não esquecêssemos, porque é o ponto de partida relativamente ao qual nós temos que construir o futuro. E, portanto, convém que a gente se lembre do chão que pisam. As políticas têm de ser agarradas ao chão que pisam e o chão que nós pisamos é este. E eu não digo isto para a gente se autoflagelar, dizer tristeza, que não sei o quê, é dizer o chão que a gente pisa é este. E, portanto, a primeira coisa que temos que fazer é construir políticas, competências, iniciativas que não se esqueçam do sítio onde vivemos e de onde estamos. A segunda coisa importante, parece-me, é que numa discussão sobre a aprendizagem, claro que a discussão sobre a aprendizagem ao longo da vida, como sabem, há aqui muita discussão, se nós, enfim, já se fala desde a década de 60 em educação permanente, que era uma das noções que vinha aqui. E quando falamos em aprendizagem ao longo da vida, também falamos em aprendizagem porque deslocamos o foco para aquilo que é o indivíduo. E, portanto, um pouco é dentro desta linha de individualização que se sente nas nossas sociedades. E, portanto, é a lógica de dizer, vamos pôr o foco no indivíduo, esta ideia de uma. Vamos dizer que a questão é uma questão de estar disponível para aprender e, portanto, diria eu, quase reduzir o problema da educação em sentido lato e diretamente, incluindo educação formal, não formal, informal, reconhecendo que nós, felizmente, aprendemos em muitas circunstâncias da vida, em vários contextos da vida. Mas reconhecendo esse ponto de partida, eu falar em aprendizagem com o risco de estar a deslocar para aquilo que é a responsabilidade do indivíduo. Dentro, mais uma vez, destas sociedades e indivíduos em que nós, recentemente, vivemos,
e dada a falência daquelas estruturas, incluindo a escola, mas não só, que de alguma maneira nos davam o sustento, estrutura e referência. Esta dimensão da importância do conhecimento relaciona-se com o primeiro ponto que fiz sobre o passado, porque a ideia de que o conhecimento, numa lógica lata daquilo que é o conhecimento, tem de facto estar no centro. É isso que tem de ser valorizado. E quando eu falo aqui em conhecimento, falo no conhecimento, se quiserem, forte e fraco, no conhecimento que implica o conhecimento das disciplinas, mas também o conhecimento dos saberes, dos ofícios e das artes, sem fazer aqui nenhuma hierarquia do que é o conhecimento. E claro que este é um debate que, ao nível daquilo que é a educação escolar, a partir do primeiro ciclo fundamental, não na educação pré-escolar, digo, mas a partir do primeiro ciclo, é um problema que nós não conseguimos resolver no século XX. E não conseguimos porque, de facto, nós temos um saber muito segmentado, muito organizado em disciplinas, com uma hierarquia muito clara. Temos as ciências fortes e as ciências fracas, as duras e as moles, e umas são melhor que as outras. E, portanto, temos aqui várias hierarquias. Depois, de repente, temos ali as artes e temos ali os ofícios que não têm a dignidade para serem objeto de educação escolar. E mesmo só falando da educação escolar, se calhar nós temos que repensar aquilo que é estruturar. Há muita discussão a propósito do que é que deve ser um currículo e o que é que devem ser os saberes que merecem estar na escola. E esta discussão é uma discussão tão interessante quanto, mais uma vez, retorno aos clássicos, eu perdi uma conferência que o Oscar Lopes pronunciou em 1965 e foi publicada pela Liga Portuguesa de Profilaxia Social. Um daqueles livrinhos, estão a ver fininhos, e eu estava a ler o que é que o Oscar Lopes dizia sobre o ensino da literatura. E até confesso-vos, por causa desta discussão, a propósito da municipalização da educação e, portanto, da ideia de que os currículos podem também pode haver um papel mais importante das autarquias na gestão, até dos currículos. E, portanto, o Oscar Lopes debatia-se ali sobre o que é que se deve ler na escola. E uma das coisas interessantes era ele dizer, bem, é curioso como em Portugal nós temos tendência a ler apenas os autores portugueses, como esta, e os miúdos estarem em aulas também, faz parte do processo. Mas esta ideia de que os espaços de educação, as escolas e outros espaços também têm que ser espaços onde estas múltiplas coisas estão presentes. Alta cultura, conhecimento das disciplinas, conhecimentos dos ofícios, conhecimentos das artes, saber estar, saber fazer, fazer coisas, isso sim, são dimensões que inevitavelmente têm que estar presentes no espaço de educação e eu não vejo como é que o século XXI, seja que estes espaços podem ser espaços de interação direta, espaços virtuais, mas estas dimensões vão ter que estar presentes, correndo nós o risco, de outra maneira, os esforços de educação serem esforços que excluam uma grande parte da população daquilo que são o acesso ou o conhecimento sobre o mundo. O saber é importante porque nos permite vermos a nós próprios e ao mundo de uma forma diferente. E isso, ler um livro ou ver um filme, são espaços, seguramente, desse conhecimento construído. Terceira dimensão, a ideia de que os espaços educativos são inevitavelmente espaços de interação entre diferentes. Nós já, creio que já falamos aqui, estamos de acordo relativamente a isto. Eu gosto sempre de enfatizar esta ideia da diversidade e do pluralismo, até porque a diversidade e o pluralismo são uma inevitabilidade. A Hannah Arendt costumava dizer que, para haver política, a política, dizia ela, é aquilo que emerge na relação entre duas pessoas. E porquê? Porque as pessoas são inevitavelmente diferentes. É a condição da sua humanidade essa diferença, essa diversidade. E, portanto, inevitavelmente tem que negociar essa diferença e negociar no sentido, de facto, político da expressão. De que tem que construir consensos, discussões, a propósito daquilo que, eventualmente, é o caminho que vão fazer. E, inevitavelmente, os espaços de educação e os espaços educativos estão assim. São espaços politicamente carregados. São espaços onde esse confronto da diferença é absolutamente essencial. E é por isso, volto a dizer, o meu foco nos espaços públicos, como espaços onde essa interação entre diferentes é reforçada, salientada,
por oposição a lógicas muito homogeneizadoras que inevitavelmente se encontram em espaços que não são espaços públicos. Os espaços públicos são importantes exatamente porque dão essa oportunidade e valorizam essa oportunidade de interação entre diferentes, porque por oposição é encontrarmos sempre gente muito parecida, com características muito similares. Quando se fala em inclusão na escola, o que estamos a falar é isto. É dizer que nós não só reconhecemos como valorizamos o facto de que crianças com diferentes origens sociais, com diferentes níveis de competência cognitiva, quer que isso seja naturalmente, com diferentes níveis de... estão presentes e aprendem a negociar e a viver essas diferenças. E esta dimensão, lamento de ser talvez antiga, mas esta dimensão é uma dimensão que nós devemos continuar a exigir para os espaços educativos, no sentido amplo, dos tempos que aí vêm. Não sei se vamos ter de sucesso, mas devemos continuar e eu acho que temos a responsabilidade de o reclamar. Quarto ponto, naturalmente, é um ponto que foi já salientado, tem a ver com aquela célebre ditada africana, não é preciso uma aldeia. Eu acho que é preciso uma aldeia para nos educar as crianças e é preciso uma aldeia para nos educarmos a todos uns aos outros. E, portanto, esta ideia da multiplicidade de contextos e da responsabilidade coletiva que nós temos pela educação das crianças. Já me ouviu, quem já me ouviu falar, já me ouviu citar esta frase da Hannah Arendt, que é lindíssima, que é a melhor definição de educação que eu conheço. Que é mais ou menos assim, a educação é o ponto onde nós decidimos que amamos o mundo o suficiente para o salvar da ruína que seria inevitável sem a inovação trazida pelas gerações mais novas. E é o ponto onde decidimos que amamos as crianças o suficiente para não as excluir do nosso mundo. E, portanto, é esta ideia de que nós sabemos que este balanço entre tradição e inovação está presente e, volto a dizer, não é um papel exclusivo da escola. É uma responsabilidade de todos nós enquanto adultos e das crianças elas próprias, porque elas também se educam a si próprias umas às outras. E, portanto, esta ideia de uma certa lógica que reconhece, mas para isso, e volto ao meu primeiro ponto, é preciso que a educação e o conhecimento sejam, de facto, valorizações de um coletivo e não exclusivamente. E não sejam, por exemplo, questionadas, postas em causa, quando nós temos o discurso de dizer que é isso? Nem toda a gente pode ser engenheiro. Que é isso? Mas a licença superior, toda a gente vai com a licença superior. Temos diplomados a mais. Quando nós temos este discurso, eu confesso que este discurso é um discurso assassino de qualquer projeto que valorize a educação. E, portanto, o que nós temos na nossa sociedade, infelizmente, é, de facto, esta valorização da educação como centro, do conhecimento como estando no centro, do conhecimento de qualquer coisa de absolutamente essencial, porque é exatamente da minha responsabilidade a passagem desse património, que é o património da geração, de quem está para trás, e essa generosa generatividade de permitir que quem venha a seguir possa inventar outras formas de fazer as coisas. E, portanto, isso implica naturalmente a ideia de que isto acontece ao longo de toda a nossa vida. Os adultos têm uma responsabilidade especial, têm. Qual é o problema da nossa geração? É que nós temos esta responsabilidade e percebemos que temos... Nós imaginávamos, quando estávamos a crescer, que havia fragilidades que os adultos não tinham e que, entretanto, nos fomos apercebendo que isso, das duas, três, ou eles disfarçavam melhor do que nós, ou seguramente, seguramente eram pessoas diferentes daquilo que nós somos. Eu acredito que eles disfarçavam apenas melhor do que nós. Esta ideia não é de que os adultos têm as respostas. Nós não temos respostas. E, portanto, às vezes a nossa resposta é não sei. Bem, quando a colega estava a falar desta coisa dos Facebooks, das tecnologias, é verdade. Eu, quando tenho um problema no telemóvel, passo à minha filha mais nova, quer dizer, nem me atrevo a imaginar que tem um nível de competência e que, aliás, é uma coisa fantástica para ensinar. É que eu não sei. É que eu me engano e tenho muitas vezes dúvidas.
E isto é uma aprendizagem essencial. É por isso que eu, recebendo embora esta ideia das competências, esta lógica da capacitação, a lógica do sucesso, acho que nós temos que moderar substancialmente o discurso disto. Particularmente porque estamos, e isso também já foi salientado pelos oradores anteriores, em lógicas muitas vezes profundamente competitivas. Não se trata de ter sucesso o tempo todo, até porque isso é impossível, como nós sabemos. A gente já tem anos de circo o suficiente para perceber que isso não existe. Um dia cai mesmo, às vezes tem rendezita, vá lá, outras vezes não tem. E o que é que a gente faz quando cai? Apega os cacos e volta a levantar. Com mais ou menos dificuldade. Às vezes com bastante dificuldade. Okay? E este ênfase neste processo, que é um processo, volto a dizer, profundamente coletivo, é de facto qualquer coisa de absolutamente essencial e que, volto a dizer, não é necessariamente numa perspectiva instrumental do conhecimento, dizer então para que é que eu estou a aprender isto? Às vezes para nada, às vezes para ficar a saber. E isso é uma coisa tão fantástica. Não, o conhecimento não serve necessariamente. Vai dizer assim, o conhecimento não tem que ser como aprender a tocar a campainha de porta. Ok? Eu aprendi que estico o dedo e se fizer assim a campainha. O conhecimento não é sempre assim. Há coisas que eu não sei para que é que servem. E, diria eu, felizes daqueles que têm conhecimento que não sabem para que é que servem. A última questão, que é uma questão que quase seria um bocadinho inevitável, mas que eu confesso que não tinha antecipado, não fosse ter sido inspirada pelas pessoas que falaram antes de mim, que é as questões sempre, não é? Desta ideia de quando se fala em aprendizagem ao longo da vida, quando se fala em educação permanente ou educação ao longo da vida, estamos sempre a dizer, bem, há aqui também a ideia da participação das pessoas. E é uma situação particular, em primeiro lugar, e fala-se muitas vezes também em cidadania, não é? A propósito disto. Há dois ou três a priori, mesmo não estou a concluir, há dois ou três a priori que valeria a pena fazer para fazer isto. Em primeiro lugar, esta ideia da cidadania é uma ideia, como esta crise dos refugiados tem mostrado, diria eu, à fartazana, se nós precisássemos de exemplos, se nós não tivéssemos esses exemplos no cotidiano, que a cidadania é uma coisa fantástica, mas implica sempre que há a malta que faz parte do clube e há malta que está fora do clube. Ou seja, há uma Europa, e mesmo essa Europa, o António Nova, aqui há uns anos, tinha um texto que dizia Europa de dentro dos muros de Maastricht. Agora já é um bocadinho maior, mas continua a ser uma Europa que acaba ali. E, portanto, quando esta gente diz esta coisa da Europa, percebe que, eventualmente, a coisa não é assim, não é? E percebe o quanto isso colide com coisas que são básicas. E que é o nosso sentido de humanidade e reconhecimento de humanidade nos outros. Mas que não se compadece com esta ideia, por isso que o discurso da cidadania é um discurso muito importante, mas é um discurso que também tem que ser moderado, porque de facto a definição da cidadania é a definição dos critérios de inclusão num clube que inevitavelmente excluem outros tantos. E portanto, a partir do momento que eu digo que está dentro, também estou a dizer que inevitavelmente os outros vão estar fora. Portanto, quando dizemos que é importante promover a cidadania, então vamos ser verdadeiramente generosos e dar a cidadania europeia aos refugiados que chegam, a cada refugiado que chega, a cada imigrante que é picado. E, como sabem, esta seria uma discussão que nos levaria longe e que seria longe de ser, enfim, consensual. A outra coisa é que reconhecer a cidadania, oportunidades de participação, há uma psicóloga comunitária venezuelana, a Marisa Monteiro, que diz que isto implica que quando nós chegamos a qualquer sítio, damos às pessoas a oportunidade de ter vez, a oportunidade de ter voz e a oportunidade de ter poder de veto. E isto é uma coisa fantástica. Na teoria, na prática, é uma coisa complicada. Porque, enfim, o Sr. Presidente acaba um bocadinho dizia isso, não é? Eu sou só um, verdade? Todos nós somos só um. Mas quando estamos a falar de participação, estamos a falar de condições genuínas para a participação. Condições genuínas para que as pessoas tenham vez para poderem manifestar-se, tenham voz e depois tenham poder de dizer não, eu não quero isso.
E claro, a gente não desvalorizar logo, dizer, ah, pronto, estes são de ponto, estes são. E isto é uma gestão complicada do cotidiano. É uma gestão complicada desde uma sala de aula até uma associação recreativa, ou seja, em todos os espaços de educação, este balanço é um balanço difícil. Particularmente porque nós temos muitas vezes uma grande dificuldade em reconhecer que as pessoas são de facto. Se a pessoa implica ter sentido de agência, e a agência de uma pessoa não é pior ou melhor do que a minha. É a agência de uma pessoa, é exatamente em condições de igualdade. Desse ponto de vista, falou-se aqui da Ágora, não é? É interessante, se vê que na democracia grega, que nós sabemos, tinha buracos até dar com pau, não é? Mas tinha uma característica interessante. Lá a Malta, que finalmente era cidadão, depois daquela exclusão de Malta, imensa, mas a Malta que finalmente era cidadão. Qualquer Malta, qualquer pessoa podia falar e qualquer pessoa podia ocupar cargos políticos. Porque se considerava que uma das coisas que era absolutamente decisiva era ter opinião. E ter opinião qualquer pessoa tem. Portanto, a não ser que fosse para um cargo do estilo general para uma batalha em que se achava que se calhar era preciso ter aqui critérios para escolher. Porque, enfim, imagino também que devia haver algumas pessoas que fossem completamente inadequadas para a tarefa, vamos acreditar que sim. Uma boa parte das situações de seleção de pessoas nem era através de foto, era através de sorteio. Eu ando a defender a teoria que talvez nós não estivéssemos pior. Se eventualmente, em vez de eleições, recorrem. Fazendo daqui um apelo a que todos vivemos no domingo, mas não me parece que podíamos estar pior se a coisa tivesse sido por sorteio. Mas dir-me-ão, estou com certeza em nada relativamente a isso. Mas isto quer dizer que esta dimensão da agência de ter opinião, há um texto muito engraçado que eu descobri, que é de um padre Sena Freitas, que chegou a ser candidato a deputado pelos monárquicos nos primeiros anos, nos últimos anos da monarquia. Que é o primeiro trabalho em que ele fala da psicologia política, do conselheiro João Franco, e o texto é fantástico, porque ele critica muitos portugueses porque diz que nós somos dados à politiquice. Quer dizer, toda a gente tem opinião, diz ele, até as criadas de serviço têm opinião. E eu fiquei fascinada a ver-vos dizer, porque continuo a achar, abençoado país, onde toda a gente tem opinião e toda a gente é dada à politiquice. Que a gente seja capaz de transformar isto na ação política é o que nós desejamos que venha a acontecer. Mas, de facto, esta ideia de que a partir do momento em que a gente reconhece um espaço para a agência das pessoas, para a participação das pessoas, e o faz de forma séria, significa, portanto, que reconhece os outros como atores de pleno direito. Não como cidadãos em construção, não como agora vamos fazer aqui isto e depois tu podes falar, mas como alguém que fala, a responsabilidade que isso cria, e é por isso que a educação é ainda mais exigente que uma concepção de aprendizagem ao longo da vida, é porque a educação chama a atenção para uma dimensão que é importantíssima para a aprendizagem e que é a estrutura a partir do qual as pessoas aprendem. Claro que aprendentes muito complexos aprendem sozinhos. Qualquer um de nós nesta sala aprende sozinho. Mas, mais uma vez, aprender a aprender com a experiência própria dos outros é qualquer coisa que tem o seu tempo. E esse tempo, que é o tempo das instituições de educação formal e de educação não formal, é o tempo de criar uma estrutura. E é aqui que os profissionais da educação fazem toda a diferença. Porque é o criar essa estrutura que permite que essa visão de si, como alguém que aprende e como alguém que é capaz de aprender, e mexe. E esta, eu diria, não é uma questão de capacidade, é uma questão, naturalmente, de poder. E é por isso que isto é difícil, e isto acontece desde as crianças mais pequeninas até aos adultos, mais ou menos escolarizados, mas claro que, fundamentalmente, é o percurso mais difícil para alguém que, eventualmente, é menos escolarizado, tem uma relação mais distanciada com os processos de aprendizagem, tem até memórias da escola, que são memórias muitas vezes de si com alguém que não aprende. E, enfim, desse ponto de vista, o papel
social, a responsabilidade de todos nós que somos profissionais de educação, é exatamente o afirmar o direito que as pessoas têm de ter essa estrutura que nos permite tirar no futuro, serem aprendentes, autónomos, com toda a urgência e com toda a capacidade de descodificar-se a si próprios e ao mundo. Mas sem esta estrutura, eu temo que nada feito. E, portanto, aqui ou no futuro, eu acredito que essa necessidade de estrutura vai sempre existir e nos vai sempre desafiar a todos. Muito obrigada. Eu queria só dar uma informação. O Dr. Gonçalo Schuch avançará às 12h30, é o que está previsto, com o tema Visões sobre a Aprendizagem ao Longo da Vida, no Coelho e Pedro Soares. Mas, de qualquer maneira, temos muito pouco tempo, necessariamente temos que ouvir. Okay? Pronto, é isso mesmo. Vamos embora sem duas questões. Essencialmente os 0 aos, portanto aos 10 anos, é algo que
ainda não é suficientemente debatido e relevante. Eu penso, se calhar, o meu micrófono será Portugal, que é aquilo que eu tenho tido as últimas diretrizes, e que são diretrizes extremamente regularizadoras em termos dos programas. Portanto, o que nós sentimos, que todos vocês concordaram de uma outra forma, de uma forma como inspiraram este debate, não existe uma infância natural, universal, existem várias. Portanto, é sempre difícil estabelecer os programas e metas generalistas. Falamos aqui também em vários, em pessoas que nos inspiraram, como o Bobetsky, falamos no Novo, que é um grande inspirador nosso, que de facto já há algum tempo começamos a chamar a atenção para estas questões do reinventar a escola, do que nos espera o mundo e animar a situação comunicativa, etc. Estou a olhar para a Isabel, porque penso que são discursos que temos alguns em conexão. No entanto, o que nós assistimos também nesta contemporaneidade é uma exacerbação do moderno. É como diz outra vez Lipovetsky, ou tal de hipermodernismo, vemos uma radicalização do racionalismo muito, como é que dizer, um aumento do consumismo, um aumento da massificação. Situar a escola neste mundo global que exclui é bastante complicado, requer esta discussão, requer esta consciência. O que é interessante agora é pensarmos quando atuar, poderá ser numa fase precoce, e também como atuar, sem a importação, por vezes, o que se está a assistir também é a importação de metodologia, de filosofia, de técnicas, que não são adaptadas aos contextos, não são adaptadas às realidades com as quais vivemos. E penso que sim, que é nesta, agradeço esta discussão e este alerta das várias áreas para nós também conseguirmos construir a nossa vida. Obrigada a ambos os participantes do evento pelas boas palavras. Como não há questões deste debate, que eu tenho que achar, que é a seguinte. Eu, numa entrevista ali da doutora Cristina de Valente, diz que hoje em dia a educação tem que ser democrática. Como é que se posiciona isso no contexto atual da escola? E de que forma é que isto pode aceitar a doutora Isabel Mendes estava a dizer, os professores também têm de saber dizer que eu não sei. O dizer que eu não sei não faz perder alguma autoridade aos professores dentro da sala de aula? Obrigada, doutora Ana, pela questão. Esta ideia da educação democrática, para já, assusta imenso os pais e os professores, porque pensam muito nisto numa lógica de eu vou perder o poder e vou perder a autoridade. Disciplina, a palavra disciplina, vem do latim discípulo e, portanto, leva-nos a olhar para o exemplo que nós temos à frente, para o nosso educador como um mentor, como um líder, alguém a quem eu sigo, sem ser preciso eu dar ordens. E a educação democrática contrapõe-se um bocadinho com, enfim, está no meio dos dois grandes polos, que é a educação autoritária, não é? Que já foi usada e os nossos pais ainda nos enviaram alguns sinais bastantes até disso. Portanto, uma educação autoritária que não funciona nos dias de hoje pela simples razão que os miúdos hoje estão num ambiente democrático. Portanto, não há modelos de submissão na sociedade, como havia na altura dos nossos pais e dos nossos avós. E, portanto, os miúdos, antigamente, enfim, havia sempre alguém que era submisso a alguém. E como o Dreikers dizia, quando o pai perdeu o controle da mãe, ambos perderam o controle do filho. Ou seja, os miúdos antigamente, nós não tínhamos que nos esforçar para dizer que eles tinham que ser submissos a uma ordem. Hoje em dia, o único sítio onde há ordens é em casa, e por isso é que não resulta, que os miúdos nascem e desde o primeiro momento percebem que a mãe engola o pai, que, enfim, as entidades patronais já não têm o poder dos outros tempos, os padres já não têm poder sobre os paroquianos, e, portanto, não resulta. A educação mais virada para o autoritarismo punha o adulto como responsável pela atribuição dos castigos e dos prémios. Portanto, o único responsável nesta dinâmica era o adulto. E, portanto, a criança nunca era responsável. Enfim, os músculos de responsabilidade da criança nunca eram ativados.
porque tínhamos sempre alguém externo à criança a decidir e a ver, tu fazes bem, levas uma cenoura, tu fazes mal, levas um castigo. Depois passou-se um bocadinho para o extremo oposto, nos anos 50, creio que veio a permissividade, o amor livre e não há regras, e as crianças têm que fazer tudo o que querem, não é? Não se pode contrariar uma criança. E aí também a criança não exercitava os músculos da responsabilidade. Aliás, nem criança nem pai, porque nesta educação permissiva deixa de haver opções, enquanto, por exemplo, na educação autoritária as opções eram ditadas pelo adulto, portanto, e a criança não tinha opções. Aqui na educação permissiva há todas as opções possíveis, são ilimitadas e, portanto, nesse contexto, nem criança nem adulto eram responsáveis. Na educação democrática há opções, sim, e são limitadas, mas têm em conta este poder pessoal de que nós, enfim, eu e o meu colega vinha a falar quando deu o exemplo daquela escola da África do Sul, em que percebemos que a criança nasce com um poder. E o poder sabe-nos muito bem quando ela começa a gatinhar, quando ela nasce e de repente começa a mamar sem ninguém ter ensinado. Esse é o poder pessoal da criança, vamos a dizer, é a capacidade de iniciativa, a vontade de ser autónoma. Isso é o poder pessoal da criança. E, portanto, a educação democrática aceita, reconhece e valoriza esse poder pessoal da criança porque ela tem-no. Ela tem-no. E se nós não a deixarmos usar, claro, com os boundaries, com os limites, não a deixarmos usar em casa, ela vai usá-la de forma negativa. E, portanto, estamos a falar, por exemplo, em adolescentes que depois começam a ter comportamentos desviantes, os maus comportamentos dos miúdos, não as birras porque são descargas emocionais, mas os maus comportamentos a partir dos 4, 5 anos já se pode falar em mau comportamento. E na educação democrática há dois responsáveis. Não há nenhum que manda nem o outro que obedece, há dois que vão aprendendo a negociar o dia a dia e é nessa negociação e nesse exercício constante que depois aparece ali de facto aquelas 7 percepções. Portanto, a educação democrática, não, ninguém perde o poder, ninguém perde o poder, ganham os dois. Muito bem, muito obrigada, é porque vamos avançar para a próxima sessão. Já agora, eu próprio tenho aqui uma nota, pode parecer um bocadinho egoísta, mas quer ser sentida como um contributo exatamente positivo, curiosamente, e a propósito de que aqui está a revolução da aprendizagem. Somos uma geração em que houve mesmo revoluções, outra vez, ou seja, another brick on the wall. Bom, mas isso é muito antigo, não é? Estamos sempre a falar do mesmo. Bem vistas as coisas e ciclicamente, à pergunta, e a revolução sexual dos anos 70? Dá vontade de rir quando assistimos à própria educação que hoje ainda está sobre essa matéria, as minhas filhas, e daqui a bocado o meu neto que há de nascer para a semana. Muito obrigado a todos, vamos passar à sessão.
enquanto estamos aqui a ultimar estas questões técnicas, eu vou só dar início então a esta sessão que se chama Visões para a Aprendizagem ao Longo da Vida. E a ideia aqui é também percebermos um bocadinho, junto às diferentes agências nacionais que estamos a trabalhar nos domínios da aprendizagem ao longo da vida, o que é que podemos fazer, que oportunidades existem, que orientações estão a ser dadas também a nível europeu e que caminhos é que podemos construir. E para discutir um bocadinho estas questões connosco, vamos ter então o Dr. Gonçalo Chufre, que vem da Agência Nacional das Qualificações. Começa na área da engenharia, se não estou a dizer, correto, é o currículo que tenho aqui, que depois esteve como presidente do Conselho Diretivo da Agência Nacional da Qualificação e que faz parte de uma série de redes e quadros nesta área do ensino e da formação profissional. Depois teremos a doutora Ana Cunha, que vem em representação da Agência Nacional Erasmus+, e que atualmente coordena projetos, sobretudo na área da formação profissional, da ação-chave 2 de formação profissional. Esteve sempre ligada às projetos de educação e formação, trabalhou como assessora do coordenador nacional da Instância Nacional de Formação do Programa Leonardo da Vinci e esteve também na ProAlf, a anterior Agência Nacional da Gestão do Programa de Aprendizagem ao Longo da Vida. Passaremos depois para o Dr. Pedro Soares, da Agência Nacional Erasmus+, Juventude em Ação, que é natural de Renal, do Distrito de Braga, que é licenciado em Biologia e que foi presidente da direção da Associação Académica da Universidade do Minho. Foi também assessor de direção do Conselho Nacional de Juventude e hoje está como diretor da Agência Nacional Erasmus+, Juventude em Ação. Eu vou pedir então ao Dr. Gonçalo Chufre, para não estarmos com mais demoras, pode iniciar a sua apresentação. Temos tido algumas visões diferenciadas sobre a questão e eu gostava aqui de deixar algumas notas e algumas preocupações e algo que temos vindo a fazer no âmbito da agência, suscitando para estas preocupações, onde não nos revemos naquela visão em que a educação de alunos, a educação na fase adulta da vida, se resolve se tivermos uma boa educação na fase escolar. Para já, isso é um pressuposto, era que temos que abandonar os adultos que atualmente temos. E esperar que os nossos jovens cresçam bem preparados e cheguem eles a ser adultos e depois os outros, entretanto, pela lei natural da vida, vão-nos adolescendo e a natural da educação de adultos ficava resolvida dessa forma de evolução natural. Isso para nós não faz sentido. Não fazendo isso sentido, também não faz sentido esta premissa de nos pormos na educação inicial, na formação inicial dos nossos jovens, acreditando que a partir daí não é preciso fazer mais nada. Independentemente da qualidade da formação dos nossos jovens, independentemente da qualidade da educação dada na base aos nossos jovens,
os momentos de aprendizagem vão se estender ao longo da vida deles. A vida é mutável, é dinâmica, a sociedade é muito dinâmica e eles, independentemente da boa preparação que venham a ter, vão necessitar de ter momentos de aprendizagem e vão tê-los, independentemente do sistema lhes proporcionar ou não, e devem ser, de algum modo, reconhecidos, validados e devem ser enquadrados nesse mesmo sistema. E é um pouco esta visão que eu vos trago aqui hoje, onde a educação dos adultos, como eu vos disse, não tem tido, do ponto de vista do investimento e do ponto de vista da preocupação política, aquilo que nós na agência temos diagnosticado como algo preocupante. E isto já eu disse um pouco aqui para trás, ou seja, nos dias de hoje, os tempos de aprendizagem não são, nem vão ser, distantes num contexto da vida de uma determinada pessoa. Cada pessoa vai passar por várias fases em que precisa de aprender e vai aprender. E precisa que essa aprendizagem seja contextualizada e seja enquadrada. Nós temos neste momento, em Portugal, mas não só, também no espaço comunitário, questões muito graves associadas às qualificações da nossa população adulta. E se não quisermos tomar como supor a solução que nos preocupamos com os jovens, que depois os adultos ficam resolvidos para si, temos que ter aqui uma reflexão e temos que ter um conjunto de instrumentos e de ações que venham ajudar a resolver este problema. Cada vez mais a qualificação e as competências associadas a uma das qualificações que nós conseguimos produzir e potenciar os nossos indivíduos são fundamentais para o crescimento de pessoa, como profissional, como entidade coletiva onde essa pessoa trabalha, como país comum. Tendo isto por base, trago-vos aqui apenas alguns números que nos levam a ter aqui algumas linhas de definição relativamente ao que podemos ou não podemos fazer em termos de qualificação. Está documentado que quanto mais qualificação o indivíduo tem, maiores são as possibilidades de ele ter sucesso na vida, porque tem maiores possibilidades de ter sucesso numa componente que é cada vez mais importante essa mesma vida, que é a realização pelo trabalho, pelo emprego. 80% dos adultos com ensino superior estão empregados, quando comparado este número com os que têm apenas o ensino básico, percebemos que apenas 60% está empregado. 87% das pessoas que têm um nível 4 ou nível 5 de qualificação estão empregados. Isto são dados retirados pela OCDE, são dados retirados pelo Instituto IA, que Portugal desenvolveu, mas que não será muito diferente daquilo que foi desenvolvido nos nossos países, parceiros da União Europeia, e, portanto, são dados objetivos e concretos que comprovam que há uma correlação muito direta entre o ser empregável e conseguir ter sucesso pela realização através do trabalho com a qualificação que se obtém. Por outro lado, a remuneração associada ao desempenho profissional de cada um dos adultos, portanto, não só o ato de ter um emprego, mas também o tipo de emprego que se consegue obter, está diretamente relacionada com a qualificação. Quem tem nível superior ou pós-graduações ganha cerca de 70% mais do que aqueles que têm qualificações mais baixas. Os indivíduos que têm os tais níveis 4 ou 5 de qualificação como mínimo ganham 65% mais do que aqueles que têm apenas o nível 1 de qualificação. Tendo como certo, então, que a qualificação é algo que condiciona claramente o sucesso de poder ter a realização profissional e uma realização recompensada pela remuneração em termos profissionais, e temos aqui a questão de que como é que conseguimos ou não ajudar a nossa população adulta a aumentar os seus níveis de qualificação. E temos aqui um paradoxo, é que também é documentado e também é observado que a qualificação ou o acrescento de qualificação chega muito mais facilmente a quem já tem qualificação e tem grandes dificuldades em chegar a quem não a tem. Entrando nós aqui naquilo que chamamos um ciclo vicioso da ausência de qualificações.
são aqueles que não as obtiveram que, paradoxalmente, têm muito mais dificuldade em ter oportunidades de poder cobrar essa ausência de qualificação. Pelo contrário, aqueles que a têm, facilmente têm mais oportunidades de acrescentar ainda cada vez mais qualificação, entrando neles num ciclo virtuoso de aquisição de qualificações. A qualificação na população adulta é essencialmente adquirida em contexto de trabalho. É nas empresas, através da formação contínua e da aprendizagem pela realização daquilo que nós fazemos profissionalmente. Um sistema educativo e formativo tem que estar intimamente ligado ao que se passa no mundo das empresas para poder ter sucesso no quebrar desta ausência de qualificações e para poder ter sucesso no poder acrescentar, através de outras oportunidades, mais qualificações a quem ela necessita. É através deste reconhecimento daquilo que se aprende fora do sistema formal, que nós aprendemos a designar como aprendizagens informais ou não formais, que nós conseguimos ter a forte possibilidade de quebrar estes ciclos e de ajudar a nossa população. A aprendizagem não formal, em contexto de trabalho, sendo esmagadoramente aquela que tem maior ocorrência, não dá origem, na maioria dos casos, a uma qualificação que depois as pessoas possam transportar, quer dentro da empresa onde estão a trabalhar, quer para outras empresas que depois não têm mundo. E isto é um handicap muito grande, porque há muita formação que corresponde a partes de qualificação que, se não for reconhecida, não vai ser valorizada e, mais, não pode ser ajudada a ser depois complementada com outras que façam sentido para que a qualificação seja depois obtida como um todo. Um em cada 5 adultos, também nós temos isto documentado através do PIAN, tem neste momento níveis muito baixos de competências ao nível da leitura, ou da escrita ou da matemática. O estudo do PIAN quebrou um raciocínio que vinha sendo desenvolvido na Europa, que era muito este que eu disse antes, de que temos que, devido à crise, devido ao desemprego, essencialmente centrado na nossa população jovem, apostar em ajudar os jovens a terem ferramentas para poderem ter sucesso. Toda a União Europeia, em 2012, 2013, esteve muito centrada nos jovens. Portugal também. No entanto, o estudo de PIAC teve uma consequência positiva. Grande parte dos países europeus constatou que o problema da educação de adultos hoje não estava resolvido. O problema é que os países com desenvolvimento económico grande chegaram a constatar que tinham este problema de baixas competências nos adultos numa percentagem muito significativa desses mesmos adultos. E isto fez com que a Europa voltasse a olhar para a educação de adultos com alguma preocupação e com alguma prioridade. Portugal precisa voltar também a ter esta linha de posicionamento. Infelizmente não vê o estudo do PIAN, se o fizesse, não tínhamos resultados melhores de forma nenhuma. Nós temos que claramente apostar nesta ligação direta e estreita entre o sistema de educação formal e as aprendizagens que os adultos fazem, e numa rede de ofertas que permita que os adultos progridam na qualificação que está ao seu alcance. Para isso, precisamos claramente de ter sistemas de orientação e de encaminhamento que se centrem no caso específico de cada um dos adultos, e não ofertas de formação ou de qualificação avulsas, que depois vão procurar adultos que as preenchem do ponto de vista da realização, independentemente dessa qualificação vir a fazer ou não sentido para aquele adulto, dessa formação vir ou não a ser útil para aquele adulto. Isto tem que ser claramente uma prioridade política para se conseguir resolver com os instrumentos que nós temos nos dias de hoje. Nós temos em Portugal um conjunto de desafios relacionados com este tema, que tem a ver com a necessidade urgente de preparar os adultos para serem capazes de se adaptarem às tais competências atuais, que não são as competências mais antigas. Não só os jovens têm que ter esta perspectiva de que as competências que são esperadas que eles têm são muito diferentes daquela que o sistema educativo e formativo está preparado para eles darem.
como também os alunos. Competências como a resiliência, capacidade de comunicação, trabalhar em equipa, de aprender, são algo que nós não podemos deixar de nos preocupar quando os nossos alunos ainda não têm as outras bases, como literatura, como escrita, como a área política. Temos que ter referenciais de formação que sejam ajustados às necessidades reais. Temos que conseguir voltar a mobilizar para a qualificação os nossos alunos, principalmente aqueles que, pelo facto de não terem qualificação, são os mais resistentes a conseguir iniciar o processo de formação e qualificação. Neste desafio que nós identificamos para Portugal, fundamentamos isto com dados que Portugal tem, em particular o inquérito feito à Educação e Formação de Adultos em 2011, onde nós constatamos que dos 23 aos 34 anos, os jovens que estão nesta fase têm menos 41% de probabilidade de participar em aprendizagem da vida do que os mais novos, os pais, com o nosso sistema se tem preocupado muito nos últimos anos. Os indivíduos que têm tal nível secundário têm mais 83% de probabilidade de participar em aprendizagem da vida comparativamente àqueles que têm baixa escolaridade. Os empregados, as pessoas que estão ativas, têm 36% mais de probabilidade de participarem em ações de aprendizagem ao longo da vida do que os desempregados ou desempregados. Estes números, que são de 2011, agora, claramente e de forma muito objetiva, retratam a situação que eu estive a descrever. É aqui que nós temos que conseguir ter capacidade de intervenção. Nós temos que conseguir incluir nas aprendizagens feitas em contexto laboral o nosso sistema educativo e formativo. Nós temos que ter instrumentos e orientações e metodologias que garantam que cada indivíduo tenha a possibilidade de iniciar um percurso de qualificação pertinente àquilo que é o seu posicionamento na vida, quer em termos pessoais, quer em termos profissionais. E temos que ter, de uma vez por todas, um forte reconhecimento social da importância da aprendizagem ao longo da vida. Isto são os nossos grandes desafios. Como é que nós podemos ter uma resposta positiva a estes desafios? Precisamos de dispositivos de orientação e encaminhamento. Precisamos de motivar e mobilizar para a qualificação. Precisamos ter soluções que sejam efetivamente ajustadas às necessidades do tecido empresarial, que tenha potencial de empregabilidade. Precisamos definir uma rede de oferta educativa e formativa que seja adequada em função destas necessidades de qualificação, mas também daquilo que é o posicionamento de cada um dos adultos para que isto tenha resultados diretos no seu percurso de vida. E depois precisamos, de uma vez por todas, ter instrumentos que monitorizem e claramente nos digam o que está a correr bem e o que está a correr menos bem em todos estes percursos. Isto nós precisamos ter e nisto temos vindo a trabalhar. No primeiro caso, nas soluções de formação ajustadas às necessidades do mercado de trabalho, o Catálogo Nacional de Qualificações tem feito um trabalho de ajustamento incrível nos últimos anos. Tem crescido, tem neste momento 288 qualificações, mas já fizemos mais de 300 atualizações. Quer dizer que as qualificações têm vindo a ser renovadas em termos de dar uma resposta mais efetiva às necessidades de quem elas recorrem. Criámos este ano um sistema de antecipação de necessidades de qualificação que procura que no nosso país se utilize informação objetiva que existe, que está aí a dispersa, para podermos, de algum modo, dizer o que é relevante e o que é menos relevante em termos de impacto na necessidade do tecido empresarial. Toda a gente dizia que este instrumento era necessário, vocês não imaginam os problemas que temos tido pelo termos criado e o termos tornado operacional. A partir do momento em que há informação objetiva, é preciso utilizá-la para se tomar decisões. E isso, muitas vezes, não é bem aceito. Temos que conseguir ter sistemas que monitorizam. Mas esses sistemas não podem ser os sistemas próprios individuais de cada uma das entidades. Têm que ser objetivos comparáveis.
ferramentas para podermos olhar para o sistema como um todo e melhorar onde é preciso melhorar e ajudar nos sítios onde as necessidades estão identificadas. Tudo isto só será feito se nós conseguirmos dinamizar os territórios para darem resposta àquilo que são as realidades de cada um dos territórios. Uma das grandes características que um sistema de educação de adultos tem que ter é que deve ser suportado em lógicas de parceria, naquilo que nós designamos como redes locais para a qualificação. Porque só assim conseguiremos ter resultados que deem as tais respostas que nós necessitamos, ajustadas às necessidades do mercado de trabalho, mas correspondendo às expectativas de cada um dos indivíduos. Temos que conseguir construir estas parcerias, mas isto não se faz de cima para baixo, não se faz com regulamentos. Faz-se aproveitando as dinâmicas que os territórios têm, onde os atores conhecem uns aos outros e muitas vezes querem trabalhar em conjunto, só não têm as condições para conseguir fazer isso. Temos que conseguir partilhar entre todos as boas práticas e os testemunhos que mostrem as vantagens da aprendizagem ao longo da vida. E temos que conseguir ajudar à constituição de equipas multidisciplinares, porque trabalhar a educação de adultos é trabalhar num conjunto enorme de vertentes que têm que estar empenhadas e que têm que estar proativas na construção destas soluções que serão diferentes no Alcomim daquelas que logo serão ao Algarve. Nós temos uma resposta que custou muito a criar. Veio da evolução dos centros de novas oportunidades com todo o problema mediático e político do sistema social. Os centros para a qualificação do ensino profissional, do ponto de vista do seu desenho, do ponto de vista da sua concepção e daquilo que está legislado, incorporam toda esta filosofia que eu vos tenho estado aqui a apresentar. É preciso, uma vez por todas, que se diga que os centros para a qualificação do ensino profissional têm que ter resposta, têm que dar resposta à nossa população. Eles estão em todos os documentos oficiais do Governo Público. Então, em negociações com os nossos parceiros europeus, eles serviram de estrela da companhia para Portugal conseguisse demonstrar que estava na linha da frente relativamente a toda esta filosofia que a União Europeia defende para os seus Estados-membros. Está na hora, uma vez por todas, de lhes dotar das condições para que eles consigam efetivamente fazer o seu trabalho. Nós precisamos de uma rede de centros para qualificações e profissional em pleno funcionamento. Que eles consigam trabalhar no envolvimento ativo das várias comunidades intermunicipais. Que elas se empenhem na procura de soluções de qualificação. Muitas fazem, outras ainda estão a perceber como é que podem fazê-lo. Temos de ter um catálogo que continue a ser atualizado ao longo do tempo, porque a sociedade é dinâmica. Temos que ter um reconhecimento de competências, das competências adquiridas em ambiente profissional e com as empresas. Não podemos esperar apenas que o adulto venha ter um sistema de reconhecimento motivado porque entrou em desemprego ou porque precisa de um grau académico para se sentir valorizado. Isto não chega. Nós temos que levar o sistema dentro das empresas para que as aprendizagens que são feitas ao longo da vida profissional vão sendo registadas, reconhecidas e certificadas e depois a formação que cada um tem por direito e cada um recebe na profissão de desempenho seja alinhado com as competências que entretanto foi adquirido. Deste modo, cada um cresce profissionalmente e as empresas crescem de ponto. Para terminar, estamos neste momento também a querer flexibilizar a aquisição de competências básicas e a trabalhar numa metodologia de ensino à distância para podermos chegar um pouco mais àqueles que mais necessitam e que são os tais mais difíceis de mobilizar e que não têm um centro para a qualificação ao pé da porta ou onde recebem. Nós queremos e precisamos tornar todas estas mudanças no sentido de levar a educação de adultos seja cada vez mais atrativa, seja inclusiva, seja flexível e acessível a todos. Estes são os princípios que nós temos que ter como base quando pensarmos na educação de adultos. Para isso, nós precisamos conseguir comunicar todos uns com os outros, funcionarmos de modo coerente, como digo todos, com todos os atores, desde as empresas, os atores políticos, aos operadores de educação e formação, às entidades reguladoras dos vários setores, aos organismos centrais. Isto tem que funcionar nestes níveis todos, quer no nacional, quer no regional, quer no local. Os parceiros sociais são fundamentais aqui. São as empresas representadas pelas confederações patronais que
valorizam aquilo que podem vir a ganhar com uma população cada vez mais qualificada, que são as pessoas representadas por quem os representam no mundo do trabalho, pode fazer com que isto dê uma volta. Neste sentido, estas são as vantagens que hoje não vale a pena estar a elencar uma a uma, de termos pessoas mais qualificadas, para termos empresas mais competitivas, para que o país cresça para bem de todos, como todos queremos. Nós estamos absolutamente convencidos de que a qualificação é a resposta para podermos entrar na tal nova fase que muitas vezes nos apresentam, depois de termos saído um período difícil, que queremos não voltar a ele, mas queremos que o que venha aí seja efetivamente melhor do que aquilo que é. E nesse sentido, a qualificação para nós é a chave da resposta a tudo isto e nós estamos cá para tentar ajudar todos a trabalhar de modo a termos esta resposta que nós necessitamos. Muito obrigado pela vossa atenção. Boa tarde a todos, o meu nome é Ana Cunha, alguns de vós vão ter o prazer de falar pessoalmente, outros através de algum contacto telefónico com a Agência Nacional. Eu venho realmente representar a Agência Nacional para a Educação e Formação. A agência está sediada em Lisboa, na Praça da Alvalade. É um projeto que também nasceu em 2014, que vem dar continuidade a uma série de iniciativas e programas comunitários que já nasceram, já para não falar da formação profissional, que nasceu em 1989, mas já podemos falar em um programa Leonardo da Vinci, que foi o que veio dar início, em conjunto com o programa Sócrates, a uma série de iniciativas comunitárias que muitos de vós possivelmente já tiveram essa oportunidade. Portanto, antes de mais, quero realmente agradecer esta oportunidade de também a Agência Nacional para a Educação e Educação, Educação e Formação dar algum contributo para a aprendizagem ao longo da vida. Eu não sei se alguém que está aqui na plateia já teve projetos Erasmus, projetos Comênios, sei que sim. Pelo menos, era isso que eu ia dizer, não posso esquecer, pelo menos a APG já teve essa oportunidade de ter tido um projeto de transferência de inovação financiado pela Agência Nacional Portuguesa, ou outros também em Nova Mais, não está aqui a doutora Marta Pinto, que também possa dar o seu contributo nesse sentido, ou alguns de vós que tenham também tido alguma oportunidade de ter usufruído de um programa Erasmus, no ensino superior, não sei se está aqui alguém que tenha tido essa excelente oportunidade. Eu vou-vos falar um bocadinho do quê? Da Agência Nacional. Não vos quero estar sobrecarregar com muita informação muito específica sobre as ações que a Agência Nacional gere. Não quero estar a falar em datas limites da apresentação de candidatura. Não é para isto que nós fomos convidados para estar aqui. Naturalmente, temos todo o interesse em vos disponibilizar informação que está no nosso site, que já poderei disponibilizar mais tarde. Não sei se têm conhecimento, a Agência Nacional Erasmus Mais está enquadrada numa oportunidade através de uma série de ações
desde o ensino escolar, passando pelo ensino profissional, passando pelo ensino superior, que é o que dá mais visibilidade a este programa, com os estudantes universitários que temos vindo a financiar para irem lá para fora, ter uma oportunidade de estudos, de um semestre, um ano, como sabem, que é uma experiência pessoal e uma experiência académica muito gratificante e muito enriquecedora para o seu percurso em termos de aprendizagem ao longo da vida. A Agência Nacional enquadra-se perfeitamente no memorando sobre a aprendizagem ao longo da vida, onde retirei apenas alguns excertos que se enquadram também nesta temática. As conclusões do Conselho Europeu de Lisboa confirmam que, efetivamente, a aposta na aprendizagem ao longo da vida deve acompanhar uma transição bem-sucedida para uma economia e uma sociedade assentes no conhecimento. Por conseguinte, os sistemas de educação e formação na Europa estão no cerne das alterações futuras e também eles devem adaptar-se. As conclusões do Conselho Europeu convidam os Estados-membros, do Conselho e a Comissão, nas respectivas áreas de competência, a circunscreverem estratégias coerentes e medidas práticas destinadas a fomentar a aprendizagem ao longo da vida para todos. De facto, temos verificado que este projeto europeu, que nasceu pelo menos desde a sua primeira fase, em 1995, com o programa Leonardo, como já divulguei, com o programa Sócrates, em que tínhamos diversas áreas de atuação, desde o ensino básico, onde as escolas básicas, as escolas secundárias, se podem candidatar à Agência Nacional para que os alunos, por muito pequeninos que sejam, podem efetivamente já ter uma oportunidade de aprendizagem numa outra escola, outro país europeu, em que terão de ser, obviamente, os professores os principais envolvidos e de modo também a incentivarem tal conceito de sedução que há pouco falámos, que eu tive a oportunidade de assistir a estas maravilhosas apresentações, onde têm realmente esse papel de, junto dos representantes legais das instituições, e estamos aqui também perante um público onde há professores, que já percebi. Portanto, a Agência Nacional de Erasmus+, não há candidaturas a título individual, portanto, deverão também ser os professores a incentivar os diretores das escolas para que apresentem candidaturas à agência, para que não só os alunos do ensino básico, como também do secundário, das próprias universidades, empresas, ao nível da educação de adultos, para que todos eles possam usufruir, é necessário realmente que haja uma candidatura de parte da instituição que cada um de vós representa. Este projeto europeu tem vindo a tornar-se efetivamente mais aberto e diversificado, envolvendo novos agentes na sua construção. São programas da União Europeia, que são tudo programas financiados pela Comissão, para a educação e a formação profissional, têm sido fundamentais neste processo, cimentando a aproximação e cooperação entre todos os países europeus que fazem parte do programa. Se falamos em aprendizagem ao longo da vida, eu própria sinto que já estou há bastantes anos na agência e sinto que todas estas fases de transição têm sido também para mim uma aprendizagem ao longo da vida, onde cada período de 7 anos é efetivamente uma oportunidade para todos nós, para as instituições de educação e formação profissional. Nós, enquanto técnicos, temos vindo a assimilar também muita informação por parte da Comissão Europeia, onde somos constantemente batalhados de informação e que temos que estar atualizados todos os dias para que também possamos divulgar junto dos públicos-alvo que temos a oportunidade de financiar estas experiências. E, como digo, começámos com a Agência Nacional Sócrates e Leonardo da Vinci, com os programas Comédios, com os programas Erasmus, com os programas Sócrates. Depois houve realmente uma transição para uma outra agência nacional, a ProAlvo, Aprendizagem ao Longo da Vida. E desde 2014
juntamos também com a Agência Nacional Erasmus+, para a Juventude e Desporto, embora sejam realmente duas agências nacionais distintas. Estamos também a trabalhar em conjunto, creio que iremos muito brevemente ter a oportunidade para nos conhecermos um pouco mais e trabalharmos realmente muitas das ações que são comuns. Apenas aqui no meu caso estarei a representar para a educação e formação. O Dr. Pedro Soares irá falar-vos também na Agência Nacional de Erasmus+, mas numa vertente de juventude e desporto, mas há realmente muita vertente e muito procedimento que é comum a ambas agências. Se falamos em futuro, falamos nos novos desafios que nos propomos em conjunto a alcançar para mais um período de 7 anos, 2014 a 2020, que passam por, muito resumidamente, responder à crescente procura de elevadas qualificações por parte, obviamente, do mercado de trabalho, combater, como já falámos nas diversas apresentações, combater a elevada taxa de desemprego jovem, reduzir o abandono escolar precoce, aumentar números graduados do ensino superior e contribuir para a sustentabilidade dos sistemas de educação e formação na Europa. O novo programa Erasmus+, acaba por englobar todas as iniciativas que existiram em anos anteriores. Falei já do Comenes, Erasmus, Leonardo, Grundtvig, Brunvig e a nível da educação de adultos, mas também outras oportunidades de financiamento, de bolsas que podem ser atribuídas a cada um de vós no âmbito do programa Erasmus Mundus, não sei se conhecem, Tempos, Alfa, Edulink, programas bilaterais. Portanto, tudo isto se fundiu num só programa, o programa Erasmus+. Este Erasmus+, é um programa que tem uma estrutura bastante simplificada e que podemos, todos os anos abrimos um período de candidaturas, por volta de fevereiro, março, não se podem candidatar a título individual, como já referi, terão que ser, efetivamente, as instituições a se candidatar através do preenchimento do formato de candidatura e, ao fim e ao cabo, o que é que podem fazer? Temos duas grandes ações. A K1 e a K2, a Key Action 1 e a Key Action 2, que são chaves de atividade que proporcionam dois grandes blocos, digamos. Na ação-chave 1 são as mobilidades, como vocês já ouviram falar, as pessoas que saem daqui para outros países para realizarem uma formação profissional, para terem um período de estudos, e o período de estudos não contempla só o ensino superior, vai realmente desde muito e um intercâmbio de boas práticas. Resumidamente, são projetos de parcerias, onde permite pelo menos reunir três países, eram os antigos projetos de transferência de educação, os antigos projetos de parcerias, onde há realmente uma necessidade que é sentida por cada um destes países e que se juntam para realmente colmatar, através desta oportunidade, as suas necessidades e lacunas, onde também podem ser desenvolvidos produtos intelectuais e onde é realmente atribuída uma subvenção para isto. Estes projetos de parcerias são projetos já com uma grande envergadura financeira, onde são realmente atribuídos por cada ano o máximo de 150 mil euros. São realmente projetos que já obedecem uma estrutura da parte da vossa instituição para que possam realmente levar a cabo este tipo de resultados. Temos também uma outra ação que faz parte do programa Erasmus+, que é a ação-chave 3, mas que não é gerida pela Agência Nacional, pelas agências nacionais neste caso. É uma ação-chave que é gerida pela Comissão Europeia, é gerida pela em Bruxelas, portanto, nós não temos tanta informação. Obviamente que há alguns colegas que participam nestas sessões que Bruxelas nos tem dado, mas só no sentido de podermos divulgar. Portanto, efetivamente, as candidaturas este ano já foram, já contratualizámos com as instituições,
agora só para 2016, por volta de fevereiro, março, é que realmente teremos a oportunidade de ter um novo período de candidaturas. O ensino superior, o antigo Erasmus, todos nós realmente focamos a nossa visão quando falamos em Erasmus mais é logo ensino superior, e raro não vou demorar muito mais tempo, até porque realmente não quer estar. Não quero estar a massacrar-vos muito com isso, porque nós fazemos agora, a partir de novembro, dezembro, estamos a tentar organizar algumas sessões de divulgação sobre o Erasmus+, que iremos publicitar também no nosso site, onde realmente podem ver que género público-alvo é que se pode candidatar, qual é o período que podem ir lá para fora, o incentivo às escolas. Procuramos fazer realmente sessões de divulgação onde trabalhamos com todas as instituições no sentido de as ajudar também a preparar uma candidatura. Isto ao nível do ensino superior, é possível já fazer um estágio mesmo sendo apresentada pela instituição de ensino superior. Educação e formação profissional, os tais estágios onde estou inserida, o desenvolvimento profissional de staff de alunos a partir do 9º ano, porque não irem já fazer um período de terem uma experiência profissional numa outra escola ou mesmo já em contexto de trabalho. Temos também a educação escolar e a educação de adultos. Poderão ter a oportunidade de ter uma formação contínua inferior a 2 meses de desenvolvimento profissional de staff para diversos contextos, ou realmente sendo apresentado pelas escolas básicas ou até que por outros centros e associações que trabalhem com educação de adultos. Ao nível dos objetivos, temos objetivos gerais do programa Erasmus e temos os objetivos mais específicos de cada uma destas ações. Ao nível da mobilidade, o que é que queremos? Queremos apoiar efetivamente os aprendentes na aquisição de competências, o desenvolvimento profissional dos que trabalham também na educação e formação, melhorar as competências linguísticas dos participantes, isso é inevitável, ou irmos por si só lá por fora, ou estarmos em contacto com uma nova língua, uma nova realidade, estamos a melhorar as nossas competências e estas também são não só reconhecidas como certificadas pelas entidades que fornecem essa preparação, obviamente que estando ligadas às competências linguísticas, outras competências culturais são é quase que impossível não as adquirir através desta multiculturalidade. Aumentar as capacidades, atratividade e dimensão internacional das organizações envolvidas, reforçar sinergias e transições entre educação formal e não formal, formação profissional, emprego, empreendedorismo, assegurar um melhor reconhecimento de competências adquiridas através de períodos de estudo e de formação no estrangeiro. Isto sempre ao nível das mobilidades. Se passarmos para o outro tipo de projetos, ao nível das parcerias, temos uma série de oportunidades, nomeadamente reuniões de projeto, que são financiadas também, consoante o país de destino, consoante a duração da mobilidade. Temos também eventos conjuntos de formação pessoal de colaboração, mobilidade de pessoal, missões de ensino e formação com colaboração, ou seja, há aqui realmente muito a explorar. A Comissão Europeia está já a pensar no próximo convite à apresentação de propostas, onde farão pequenos ajustes, nomeadamente a esta ação das parcerias, cujos objetivos são realmente reforçar a cooperação entre educação e formação profissional, bem como outros atores que estão envolvidos, desenvolver, transferir e implementar ferramentas inovadoras, a partilha de experiências e boas práticas, isto é um objetivo crucial, ao juntarem-se 3 ou mais instituições de diferentes países, estão inevitavelmente a partilhar experiências, o que é que um faz, o que é que o outro pode fazer para melhorar, acaba por ser uma entreajuda entre instituições. Análise e pesquisas conjuntas em busca de soluções comuns. Quer seja qualquer que seja a atividade Erasmus, seja ao nível das mobilidades, seja ao nível das parcerias, uma candidatura terá que ser apresentada à agência
e que tem de ter, inevitavelmente, qualidade ao nível da estrutura da candidatura, da preparação e gestão da candidatura, como é que vai ser a monitorização por parte da instituição que apresenta a candidatura e que se vira realmente o seu projeto aprovado, tem de dar algum acompanhamento, isso é inevitável, e também a avaliação dos resultados. A candidatura é aprovada, o projeto é desenvolvido e depois há efetivamente esta parte da avaliação que é muito importante para que possam também balancear e fazer uma crítica sobre os pontos positivos e aqueles que correram menos bem. A disseminação é uma questão muito importante e que muitas das vezes é confundida com divulgação do projeto, ao nível das oportunidades que tiveram e dos resultados que se propuseram atingir em sede de candidatura. Já falámos das competências linguísticas e do reconhecimento das aprendizagens, que são inúmeras, formais, não formais, informais. Temos aqui um gráfico que normalmente apresentamos sempre, ao nível do emprego e de evolução da carreira profissional para os estudantes Erasmus, que não só para os estudantes do ensino superior, mas para qualquer pessoa que tenha uma experiência ao abrigo do Erasmus+. É inevitável que eles trazem N competências pessoais, profissionais, as instituições, todas elas lucram com isto, inevitavelmente, não só a portuguesa, como também todas as instituições parceiras. É suposto eles trazerem realmente conhecimentos e aplicar, se possível, sempre que seja necessário, nos seus contextos de trabalho, contextos académicos, e que é inequívoca todos os benefícios que uma experiência Erasmus possa trazer. Só aqui fazemos uma breve pausa. É como digo, portanto, o Erasmus, o Dr. Pedro Soares irá complementar a minha apresentação com a parte também da juventude e do desporto, e irá fazer também esta apresentação enquadrada no tema para o qual fomos convidados. E haveria muito que dizer, haveria muito que explorar. Eu acho que ao passar este vídeo, que é também um vídeo feito pela Comissão Europeia, que nós passamos em muitas das sessões, falo mais do que mil palavras, do que mil convites à apresentação de proposta, dos dias Erasmus, que são constituídos por 300 páginas, há N burocracia por trás destas candidaturas, que muitas das vezes nós sabemos que são pesadas e que muitas vezes não conseguimos financiar tantos projetos quanto aqueles que queríamos por indisponibilidade financeira, não porque as candidaturas não tenham boa qualidade, cada vez mais conseguimos financiar menos candidaturas, isso é um facto, devido realmente a essa escassez de financiamento por parte da Comissão Europeia. Portanto, deixo-vos só com um vídeo que é muito curto, que poderia só. Estou muito feliz com a sua economia presente profissional. Está claro que não poderia ser possível ter o trabalho que tenho agora se não tivesse tido mais experiência em Erasmus. Ogni professore impara da ogni lezione che fa fuori dalla propria università, perché ha l'occasione di misurarsi con una nuova idea di insegnamento, ha l'occasione di misurarsi con un gruppo di studenti diverso e ha l'occasione anche di far circolare la conoscenza. Arbeit, was ich an der Universität in Wien habe.
nosso currículo. Obrigada. Todos e de forma muito particular os resistentes, que ainda estão neste período de almoço com alguma vontade e energia para ouvir estes últimos, esta última intervenção da manhã. Eu prometo ser muito breve, não sei, não tive também a oportunidade, eu lamento, de assistir a toda a conferência. Vou tentar falar-vos daquilo que, de uma perspectiva do programa Erasmus Mães, da vertente da juventude, pode esta agência, pode este programa contribuir para o processo de aprendizagem ao longo da vida, mas sem antes fazer um pequeno enquadramento e que permitam-me essa ousadia, à frente de tantos especialistas sobre esta matéria, mas fazer então, como disse, este roteiro da educação permanente à aprendizagem ao longo da vida, à aprendizagem ao longo da vida e educação não formal e depois o contributo do Erasmus para do Erasmus Juventude em Ação. Prometo que às 14h termina a apresentação. Portanto, duas visões político-filosóficas que marcam a história da educação de adultos e para os quais muito contribuíram a Unesco, a União Europeia e a OCDE. A perspectiva da educação permanente e a perspectiva da aprendizagem ao longo da vida. Percebemos que a palavra aprendizagem já aqui foi referida, só estou a sublinhar, é muito mais fácil falar a seguir já aos oradores, mas aqui foi sublinhado e certamente aprofundado esta questão da aprendizagem. Falamos cada vez mais da aprendizagem como um processo ao longo da vida também, portanto, esta mudança de paradigma. Percebemos também que a União Europeia desenhou ao longo dos seus tratados, de toda a legislação que foi fazendo, uma preocupação muito grande com este processo e tornou claro que a aprendizagem ao longo da vida era uma preocupação na União Europeia, não era uma coisa de um Estado-membro, nem de dois, era alguma coisa sobre a qual os outros estavam de acordo e definiram algumas metas. Na Estratégia Europa 2020 e também no quadro de Educação e Informação 2020, que são dois dos objetivos aos quais o programa Erasmus Mais responde. E, portanto, aqui se virmos o enquadramento do programa Erasmus Mais, percebemos que ele não é mais do que uma ferramenta ao serviço da União Europeia para pôr em prática, para atingir as metas que são desenvolvidas pelo Conselho Europeu, no Parlamento Europeu, na Comissão Europeia, que definiram metas muito claras sobre este processo, e depois há um conjunto de programas, nomeadamente o Erasmus Mais, que é uma pequena ferramenta para atingir estes objetivos. E os objetivos são claros e fixados, que de alguns, não são todos, podem encontrar mais nesta Estratégia de Educação e Informação 2020, mas 15% dos jovens com competências deficientes ao nível de menos de 15%, portanto o objetivo é ter menos de 15% dos jovens com competências insuficientes ao nível da matemática, da literatura e das ciências, menos de 10% dia menor precoce, 40% de adultos entre os 30 e os 34 anos deverá ter ensino superior, este objetivo é coincidente também com os objetivos da Estratégia Europa 2020, e 15% dos adultos entre os 25 e os 74 anos deve participar em processos de aprendizagem ao longo da vida. O que vou tentar dizer é que o programa Erasmus Mais, e até vou fazer um esforço para tentar dizer que no programa Erasmus Mais, na área da juventude, todo ele pode contribuir para atingir estes objetivos. E às vezes pensamos, mas como é que combate o abandono escolar se o programa de juventude nem sequer acontece dentro da sala de aula? Pois, muito bem, vou tentar provar e defendo e acredito que a educação não formal muitas vezes é complementar do ensino formal e pode até promover o sucesso escolar e combater o abandono do sucesso escolar. Há casos desses, se tivermos tempo, podemos também falar sobre isso. Percebemos então, dados os desafios do mercado de trabalho, aquilo que é exigido ao jovem, a um adulto, é muito mais do que a sua educação de base, da sua educação permanente, aquilo que há uns anos valentes atrás funcionava. Tirávamos um curso, estávamos preparados para o mercado de trabalho, porque tínhamos uma profissão quase em ligação direta com o curso que fazíamos. Já percebemos que isso não é suficiente hoje em dia,
O contexto é diferente, as exigências que são colocadas são muito transversais, as competências transversais, como vemos naquele gráfico, são cada vez mais apetecidas pelos empregadores, o mercado de trabalho é cada vez mais volátil, o conhecimento é cada vez mais rápido e, portanto, rapidamente, as competências múltiplas passam a ser fundamentais. Não as vamos poder aprender todas fora da sala de aula, é certo, mas também não as aprendemos todas dentro do contexto formal e do contexto escolar. E aparece aqui a educação não formal como um processo que responde a este desafio. Cada vez mais é verdade dizermos que o que temos é que aprender a aprender para podermos, ao longo do nosso percurso, irmos cada vez aprofundar o nosso conhecimento e adquirir competências múltiplas e diferentes e transversais para responder então a estes desafios. A educação formal, não formal e informal não são coisas que se possam ver totalmente distantes umas das outras, são muitas vezes complementares. É certo que são muito diferentes, têm especificidades muito diferentes, servem propósitos diferentes, mas são certamente um puzzle que se encaixa perfeitamente e que podem até alguns pontos ser complementares. Digo isto, eu não me choca que se faça educação não formal numa escola, assim como não me choca que numa associação de jovens se possa ter processo de educação formal. E, portanto, temos cada vez mais a criar laços entre um processo e o outro. Melhorar significativamente a forma como são entendidos e avaliados a participação e os resultados da aprendizagem, em especial da aprendizagem não formal, é o desafio que se coloca agora, porque ainda há pouco foi referido que depois fazemos estes processos todos, mas um nível de base ainda não chega para que o empregador reconheça e que faça subir para a posição seguinte, porque conseguir num processo de educação não formal adquirir competências que são fundamentais. Já há cada vez mais o reconhecimento de que as competências que se adquirem são fundamentais, mas ainda não é um instrumento, como há um suplemento ao diploma, como há um currículo vita, ao Europass. Há também um nível de passe que está a ser cada vez mais trabalhado, mas ainda não chega para poder subir para a categoria oficial a seguir. E, portanto, este é um processo que está em evolução. Eu também gosto mais de evolução do que de revolução, mas está em evolução e, portanto, que certamente ainda há muito a fazer. Num contexto educacional formal, o nível de passe já procura fazer esta certificação, mas é um processo que é interessante porque é construído pelo próprio indivíduo. E ao mesmo tempo que é interessante por aí, torna-se menos eficaz no reconhecimento depois do empregador e da formalização desse processo. Portanto, temos aqui uma batalha para travar grande. Contudo, os programas que a União Europeia foi apresentando ao longo dos últimos anos vêm então responder a estes desafios que já foram identificados. Aprendizagem ao longo da vida e mobilidade jovem, melhor servir à aprendizagem ao longo da vida. E depois as parcerias estratégicas, que é o laboratório, de facto, do programa, que na área da juventude procura encontrar soluções e produzir outputs intelectuais que melhorem todo este processo, nomeadamente com aquilo que é o movimento dos youth workers, que agora procura o governo, o Estado de Desporto e Juventude, incluir também no catálogo de profissões. É um trabalho que tem vindo a ser feito, porque importa reconhecer também aquilo que é o papel do técnico de juventude e atualizar aquilo que está em contínua evolução, também esse contributo e esta linha de apoio para os youth workers. E tudo isto numa dimensão internacional, num processo de educação não formal, que procura atingir e implementar valores europeus, entre muitas outras coisas que eu vos poderia falar. São duas menos um quarto. Muito obrigado pela vossa atenção. Não sei se alguém tem alguma questão muito breve que gostassem de colocar aos nossos oradores. Aproveitem esta oportunidade, porque nem sempre é possível termos as três instituições numa mesma mesa, por isso, da nossa parte, tem Nova Mais, da ANTANS e da APG e da ELA, muito obrigada por terem aceito o nosso convite. E temos ali uma questão do professor Azório, só um minuto. Poderiam concorrer também ao programa Erasmus. Ouvi bem ou não? Sim, ouviu bem. Ouviu bem. Essa parte poderá, por exemplo, candidatar-se em consórcio à ação Chavon na mobilidade, juntamente, por exemplo, com uma outra instituição que tenha nos seus estatutos de formação e educação, neste caso, a formação profissional. Por exemplo, uma Câmara Municipal, Câmara Municipal de Matosinhos, imaginemos. Temos diversas da parte da educação e formação, juntamente com uma outra instituição que queira realmente enviar o seu staff
para uma mobilidade lá para fora. Empresas, não associações empresariais. Necessariamente. Também. Só queria pedir, então era o site. Ah, eu estava no último. Link, por favor. Muito obrigado. www.erasmusmais.pt. E depois, se quiser, os contactos estão na nossa página e pode virar para lá, depois. Todos os técnicos estão habilitados agora. Parece que o programa. Obrigada uma vez mais por terem disponibilidade para virem a esta conferência. Convido-vos a participar também nas sessões da tarde, porque de certo serão bastante interessados. Convido-vos os resistentes da obra de Alfonso para regressarem connosco às 2h30. A sessão, a aprendizagem para todos, irá decorrer nesta sala, no Salão 9. No entanto, a sessão 2 de organizações dependentes irá decorrer no piso térreo, na sala da Assembleia Municipal, do lado esquerdo, quem entra. Desejo a todos um bom almoço, breve, e espero vê-los todos da parte da tarde aqui connosco. Obrigada. Obrigada a vocês todos. Basicamente, isto quer dizer, enfatiza que é importante oferecer a todas as crianças, jovens e adultos uma educação que vai ao encontro das necessidades básicas de aprendizagem e tem como objetivo munir este público de ferramentas que nos vão permitir aprender a aprender, aprender a fazer, aprender a conviver e, acima de tudo, aprender a ser. Por isso que julgo que a apresentação que nós, os temas que vão ser aqui abordados hoje, são uma mais-valia para este tema, para esta matéria, na medida em que são alguns exemplos de boas práticas nesta área. Sem grande demora, vou passar a palavra à doutora Luísa Neves, que é a coordenadora do projeto Dá Sentido à Vida, é licenciada em História, é pós-graduada em Ciências de Educação, pós-graduada em Supervisão Pedagógica e tem o curso de Pastelaria do EHTP, Escola de Hotelaria de Turismo do Porto. Eu estou a aterrar aqui nesta sessão, cheguei mesmo agora, tentei aqui em duas frases contextualizar e perceber o que é que o Salão e o projeto Dar Sentido à Vida estão aqui a fazer. E achei engraçado porque aqui a nossa moderadora começa a falar em ferramentas que devemos dotar as crianças para saber ser, para saber estar. E o meu ponto de vista é totalmente diferente. O projeto Dar Sentido à Vida tem 9 anos. E pegou há 9 anos em pessoas que supostamente já tinham aprendido o saber ser, o saber fazer, tinham aprendido muitas coisas, algumas coisas até que a sociedade não gosta que as pessoas saibam fazer, e pegar nessa matéria-prima e achar que ela poderia ainda aprender outras coisas, ou poderia fazer valer tudo aquilo que tinha aprendido de uma forma informal, noutros contextos, e valorizar isso. Estou a pôr num paradigma da validação e de reconhecimento das aprendizagens que vêm de outros contextos, que não apenas os formais. Pegamos numa população abundante na zona histórica de Porto, é o local onde o projeto nasce, uma população adulta em situação de exclusão, sendo essa exclusão decorrente de múltiplas situações, a toxicodependência, a violência doméstica, situações de alguma de ligeira debilidade, pobreza endógena, de uma forma geral. E achamos que conseguíamos capacitar essas pessoas, partindo do princípio de tudo aquilo que elas já eram e sabiam, dar-lhes outras ferramentas profissionais, formação nas áreas da hotelaria e da restauração, no início na área da cozinha, depois na área do serviço de sala, e pegar nestas pessoas e fazer deles trabalhadores de gama alta. Esse foi o nosso ponto de partida. É um ponto de partida, dizia-nos louco, meio alucinado, mas no fim do primeiro ciclo de formação tínhamos 12 pessoas certificadas e 9 empregadas. E as coisas foram decorrendo assim, com pessoas com muitas dificuldades, porque tinham situações de doença, de apresentação, de tudo isso, e achamos que tudo isso era capaz de ser resolvido.
E baseámos-nos sempre também no facto de elas saberem coisas. Nós não tínhamos muito para dar, para além desta ferramenta que era a formação profissional. O nosso modelo é um modelo que todos vocês conhecem, são cursos EFA. Trabalhamos inicialmente sempre com financiamento próprio, depois com outros modelos de financiamento e com outras parcerias, mas tivemos que nos integrar num modelo formal porque não havia nenhum modelo que se adequasse ao projeto de dar sentido à vida. Mas aquilo que valorizávamos era estas pessoas que estão aqui, têm 30, 40 ou 50 anos, foram traficantes, foram outras coisas complicadas e aprenderam imenso aí. Aquilo que aprenderam na escola, porque todos eles passaram pela escola, têm 4, 6, 9 anos de escolaridade, pode não ter valido muito, mas seja o que for, temos que o capitalizar agora para um novo passo na vida das pessoas. Eu cheguei a vir-me chegar, fui das penúltimas a chegar aqui, fui tomar café à Padaria Ribeiro e demorei um bocadinho mais porque estive aos beijinhos e aos abraços com dois das pessoas que passaram pelo projeto Dar Sentido à Vida e que são lá funcionários neste momento. Aliás, a Padaria Ribeiro, sem publicidade paga, é uma das grandes entidades que emprega. Neste momento já empregam 7 pessoas vindas deste projeto. Temos uma taxa de empregabilidade de 70%. Isto faz-se como? Isto não se faz, faz-se ensinando as pessoas a ser bons profissionais. Eu acho que nós não temos nada de novo. Todas as escolas supostamente pegam pessoas e querem fazer deles bons alunos, bons profissionais. A nossa única diferença foi que pegamos em pessoas que socialmente, normalmente, não integram este tipo de formações. Apostamos nelas, elevamos a exigência a um nível muito elevado e pronto, e as coisas foram acontecer. Paralelamente, criamos um modelo de negócio, porque as omeletes têm que ter ovos, e aqui os ovos, para quem está nestas áreas sociais e nos projetos, sabe do que eu estou a falar, precisamos de dinheiro. E os projetos normalmente não têm, e nós começamos a criar aqui um modelo de restauração. Temos uma empresa de eventos que trabalha muito, e todo o lucro que essa empresa gera é aplicado neste próprio projeto, maioritariamente no apoio às pessoas durante esta fase de inserção. Posso prosseguir, apesar de termos parcerias, por exemplo, em nível de tratamentos de saúde oral, com um projeto que quase todos conhecerão, o Mundo a Sorrir, onde os preços são mais reduzidos. Mesmo assim, este ano já conseguimos despender, investir nestas pessoas em tratamentos dentários, uma quantia que ronda os 30 mil euros. Isto é feito com lucro, num projeto que trabalha muito. E este trabalhar muito e trabalhar para coisas que são importantes para as pessoas, faz-se sentir como uma parte muito integrante de tudo isto. Há 3 dias atrás chegávamos à sala um professor de matemática novo e eu estava a assistir às boas-vindas que os formandos lhe davam e ele estava a tentar, porque o senhor aterrou ali, estava assim um bocado a perceber porque é que ali se fazem banquetes, porque é que há casamentos, porque é que há tantos batizados ali, porque é que está aqui a acontecer. E um formando explicava-lhe e dizia: sabe, eu quando falo destas coisas sinto-me o sal do meu mundo. Eles sabem que trabalham ali muitas horas, têm muita formação, dedicam-se muito, mas que estão a construir qualquer coisa que lhes pertence, transitoriamente, enquanto ali estão, e eu espero sempre que para o resto da vida, na seriedade e no rigor que tentamos incutir, e que é aquilo que as padarias ribeiras deste país vão exigindo, porque numa altura de crise o empregador só quer os bons. Ainda a semana passada, na padaria Ribeiro, por acaso não foram os meus, 4 foram despedidos, eu sei. Porquê? Porque não é bom. E, portanto, as pessoas têm que ser boas. Temos sempre muitos desempregados por aí, teríamos sempre, e o mercado de trabalho emprega quem tem um desempenho de maior qualidade. E é para isso que nós temos que pegar em pessoas. Pô-las a trabalharem nas profissões que sabemos, pois são cozinheiros, são pasteleiros, são empregados de mesa, conseguir, de facto, a partir do que as pessoas são, dar-lhes este sentido. O projeto é muito simples, não é que eu vim de bom, porque estamos aqui a falar, porque eu não tenho assim muito para vos dizer, a não ser que é possível mudar, que é possível, dentro de uma economia de mercado, às vezes estes projetos sociais, eu que venho marginalmente deste tipo de eventos, vejo sempre muito, às vezes muito outsiders, muito fora das coisas. Há aqui um mundo nacional, mas há assim uns projetos. Não, nós estamos aqui dentro. Portanto, eu tenho um negócio, nós montamos sala, montamos um negócio. É uma IPSS, a nossa natureza jurídica não tem fins lucrativos e temos lucro.
nosso meio para resolver uma data de situações na vida e pôr as pessoas nesse caminho, fazerem parte disso. Foi só isso que nós temos conseguido fazer. Percebemos que a pobreza é mais, muito mais do que a falta dessa formação, dessas habilitações formais, do que a falta de dentes, de óculos ou dessas coisas que o dinheiro compra. É uma situação que ocorre muitos anos privado de um contacto com outras realidades e por isso também investimos nisso, numa dimensão cultural. Fazemos questão que os nossos formandos conheçam todos os monumentos, tudo quanto esta cidade do Porto tem, onde se possa entrar. Podem ir ao teatro, vão de vez em quando, não será sempre. Também a bons restaurantes dos quais estamos, que um dia venham a ser funcionários, e tentar culturalmente dar uma outra bagagem às pessoas, tornando-as aí mais resistentes a esses fenómenos do mundo possível, no futuro desemprego, que a todos pode acontecer, e torná-los menos vulneráveis a tudo isso. É isso que nós fazemos. Muito obrigada, doutor, pela apresentação. Passo então agora a palavra ao doutor Luís Mesquita. É professor e diretor da Escola de Segundas Oportunidades de Matosinhos e tem como formação base a licenciatura em História e mestrado em Ciências da Educação. Sobre o problema da taxa, não vou passar com isso,
enfim, Portugal continua a estar muito mal colocada a nível europeu, mas pior do que isso, significa que cerca de 20% dos jovens portugueses saem da educação e formação e não estão minimamente preparados para assumir um lugar no mercado de trabalho. Evidentemente, todos temos que trabalhar para nos... todos, não, há alguns que não têm. Mas, enfim, a maioria de nós tem que trabalhar e os jovens com que nós trabalhamos têm que, efetivamente, encontrar um emprego. E, realmente, 20% dos jovens portugueses não estão em condições de aceder ao mercado de trabalho e, para além disso, não têm também, muitos deles, boas condições para assumir as suas responsabilidades adultas, serem pais, irem votar no próximo domingo, coisas muito simples, básicas de cidadania. E, portanto, nós, a Escola de Autoridade de Matosinhos, trabalha neste campo para fazer reduzir em Portugal o abandono precoce da educação física para níveis decentes, porque neste momento são níveis indecentes. Isto é um slide que fala dos custos. Às vezes dizem-nos, ah, mas isso é muito caro. O trabalho que vocês fazem gasta-se muito tempo, não há nada. Há muitos estudos a nível internacional, cá não existe, mas nos Estados Unidos, na Suécia, etc., que mostram que não fazer nada custa 10 vezes mais. Não fazer nada custa 10 vezes mais. Portanto, se fizermos alguma coisa, pouparmos uma data de dinheiro. Como eu digo, não existe um enquadramento em Portugal, mas existe um enquadramento europeu. Esta preocupação com o abandono da nossa educação e formação começou com o livro branco da educação e formação e esta resposta que nós damos, que é a resposta de segunda oportunidade, começa com, enfim, um documento importante na Europa, portanto, o livro branco da educação e formação, 1995, que cria o conceito das escolas de segunda oportunidade. E depois há toda uma série de documentos continuam a sair e que regulam, digamos, este quadro de intervenção e que dizem duas coisas muito simples. Os países têm que reduzir o abandono precoce da educação e formação para 10% até 2020. Segunda coisa, que a educação de segunda oportunidade e as escolas de segunda oportunidade são uma boa resposta a este problema. É isso que dizem muitos desses documentos, em que a nossa escola também está presente, sobretudo nos documentos mais recentes, que na Europa começam a dizer que esta Escola de Matosinhos é, enfim, um projeto que deve ser tido em conta e que pode apontar alguns caminhos para o futuro. Esta ideia de que a questão do abandono precoce da educação e formação é uma questão complexa. A ideia principal é que nós não estamos a fazer o suficiente. Aliás, nos últimos anos estamos a fazer cada vez menos. Já fizemos mais, hoje fazemos bastante menos. Portanto, a ideia é que temos que fazer mais. O país tem que fazer um esforço maior. Como eu digo, é um campo complexo que se trabalha em diversos planos. Portanto, no plano da prevenção, no plano da intervenção, no plano da compensação. Nós situamos no plano da compensação, ou seja, os jovens que abandonaram já a formação e que não... digamos, situações que não têm retorno, que não regressam à formação regular, têm que ter respostas especializadas, que é o caso da nossa. Que é a educação de segunda oportunidade, enfim, algumas ideias muito gerais. A ideia da motivação, portanto, uma resposta que procura trabalhar a motivação, que é um fenómeno interior, não é, de cada pessoa. Portanto, nós procuramos trabalhar a motivação dos jovens. Esta ideia da responsabilidade social, não conseguimos fazer isto sozinhos. Portanto, a educação não dá conta sozinha do recado, temos que envolver os outros sistemas sociais. A saúde, o trabalho, etc. Muitas vezes exigimos da educação coisas que ela não pode dar. Portanto, a educação pode articular-se com os outros sistemas sociais para resolver problemas que são multi- e intersetoriais. Portanto, somos uma oferta muito flexível e informal. Portanto, esta dinâmica da informalidade que marca bastante a resposta da nossa escola. Também de flexibilidade. Em geral, o que nós fazemos é o que é preciso para que estes jovens encontrem, enfim, se integrem num percurso de reintegração social.
portanto, a questão vocacional, que estou a ler, tem importância, embora não seja a única coisa muito longe disso que fazemos, mas enfim, reconhecemos que a formação vocacional e a preparação da descoberta do interesse profissional para estes jovens é muito importante. E esta ideia de escolas integradas numa política mais ampla de reintegração e regeneração social, portanto, o projeto está muito ligado, é uma parceria com a Câmara Municipal de Matosinhos, com o Ministério da Educação e nós, enfim, sentimos que fazemos parte deste esforço que no município de Matosinhos se faz para reintegrar socialmente estes jovens. Não é só as escolas públicas, são múltiplas iniciativas para que estes jovens possam passar a dar um contributo positivo para a comunidade. Como eu digo, vários estudos europeus mostram que existe aqui um potencial de transferibilidade na nossa experiência. Portanto, nos próprios contextos escolares, na nossa e noutras experiências segunda oportunidade, muitos contextos de formação beneficiariam em usar algum tipo de abordagem e tecnologias que nós utilizamos. Esta é a rede europeia em que nos integramos, portanto, tem uma rede também muito diversa, várias iniciativas, com um diferente tipo de abordagens, mas enfim, é a nossa família europeia, a rede europeia de escolas de segunda oportunidade. A nossa escola e o protocolo que lhe deu origem, portanto, eu digo, com a Câmara de Matosinhos e o Ministério da Educação, funcionamos num edifício que tinha sido uma escola de primeiro ciclo. O nosso público, portanto, trabalhamos com um público muito diversificado, que tem, quando começamos, tínhamos a ideia que estes jovens eram todos iguais, não são nada, são todos diferentes. Há aqui um público muito variado que procura a educação de segunda oportunidade. Desde, evidentemente, jovens de contextos vulneráveis socioeconomicamente, mas também migrantes, mas também minorias, mas também diferentes orientações sexuais, mas também pequenas deficiências mentais e de outro tipo. Portanto, há uma diversidade, uma variedade muito grande de jovens que, por variadíssimos motivos, não conseguem completar a sua formação básica e que, enfim, procura agora uma resposta adequada. Procuramos organizar os nossos processos de formação de forma criativa em quatro áreas principais,